Olá, boa tarde, como é que vocês estão? Tudo beleza? Salve, gurizada, salve, Antony, salve, Emanuel, salve, Ivan, como é que vocês estão? Salve, Rio Zaidan, salve, salve, irmão. Como foi a viagem? Foi boa demais, mano. Foi bom demais. Bom demais. Daqui a pouco a gente fala sobre a viagem. Salve Borges, salve Michael Douglas. Vamos até zerar assim, mano. Fala Patrick Inácio. Voltamos, gente, voltamos. E aí, Jonas? Como é que tu tá, Jonas? Tá trabalhando já, Jonas? Fala Igor Alves. Muito obrigado, galera, que já tá deixando o like e já compartilhou. Gurizada, pelo amor de Jesus, Cristina. Como a gente ficou tempo parado, preciso da ajuda de vocês no compartilhamento no like, beleza? Dá essa força aí pra nós. Saudade que eu tava também, tava com saudade de vocês, gurizada, na moralzinha mesmo. Tava morrendo de saudade das lives aí de vocês. Ainda não, Jonas? Ah, então tá bom demais. Resident Evil Salve, quatro. Wilson Alves. Salve, salve. Valeu, Manuel. Obrigado por ativar as notificações. Vamos com a roupinha normal pra não ver a tanguinha da Shirley. Ui! 1998. Eu Tava nunca vou preso? Não, foi esquecer. viajar, velho. Nesse ano ocorreram terríveis assassinatos nas Montanhas Hartley. Era Logo 100%, depois, mano. a causa foi 100% descoberta demora e um homem demais, veio Lucas. tomou Não vale a pena. conhecimento das armas conduzidas Depois de pela 3 horas empresa de live, assim, ó. farmacêutica Público, internacional, ó. Umbrella. Facebook não ajuda. O vírus brotou em Facebook uma pequena ajudasse, cidade mano. A gente brasileira. fazia assim, ó. Raccoon City. 10 horas de live, Foi um assim, por golpe live. Não digo devastador que 10, deu mas a fim gente à chegaria pacífica perto. cidade, graças à fundação. Sem Vamos se mais candidatar a alternativas, prefeito? o presidente dos Estados Unidos ordenou um plano de Como assim, contingência. cara? Davi Esterilizar Lucas Sullivan, Raccoon City. demora não demora, mano. Fazer 100% leva umas 8 horas pra zerar. Josué Maciel, salve, Por causa do mano. terror causado à população, Quero saber o como é que foi a governo viagem, daqui a americano pouco nós vamos decidiu decretar a conversar. suspensão das atividades Só a da galera Umbrella. chegar aí. E mais tarde, Olha, Israel suas Rodrigues ações já chegou com caíram. as estrelinhas. E Boa, graças a Israel. esses Confio nas motivos, estrelas, a gurizada. Umbrella estava Boa, acabando. Israel, muito obrigado por conferir as estrelinhas grátis aí, viu, mano? É nóis. Ô, Jonas, dá pra aproveitar e virar apoiador, né? 6 anos Cara, foi legal, foi uma depois. experiência bem legal a viagem. É muito simples e fácil, não demora. Não. Quantas horas tu leva pra fazer 100%, Lucas? Começou a jogar agora? Agorinha, mano. Tô me esperando a galera chegar aí. Fala, Daniel Souza, Eric Ramon. Tô com saudade de vocês, gurizada. Fala, Pretinho Silva, Emanuel Leite, tamo junto, velho. Obrigado aí, galera, que já compartilhou, já deixou o like aí, viu? Agora vamos correr atrás, né, do tempo que a gente perdeu. Não é que perdeu, né? É bom o cara viajar. Eu nessa aula, tava conversando esses dias que nós fomos candidatar. Falamos que o povo quer ouvir. Ah, sim! Resident Evil 4. Pô, o Ah, carro-chefe com da licença, página aqui, senhor. Nath. As melhores lives são de Resident Evil 4. Fala, Load Leon! Pois é, cara. Faz uma semana, né, velho? Mas tamo aí, tamo aí. Eu gostaria de saber se o senhor reconhece Ó, a garota Rafael aí, com ó, essa voz. 856 dias, tamo Que junto. caralho estás havendo aqui? Larga de Cabrão. cabrón. Eu vou jogar Bom, o God of War desculpe. Ragnarok, mano, se o meu primo conseguir comprar o Play 5, porque eu não vou comprar, não. Já Parado. tive que fazer um gasto agora, comprei o um monitor. Tava na hora de trocar essa TV por um monitor, deu. Comprei, aproveitei que o Facebook criou vergonha na cara e me pagou, né? Obrigado, Gustavo, por compartilhar, mano. A Nath compartilhou, muito obrigado. Fábio da Silva, salve, mano. Tudo bem? Subway Surfers é uma boa pra live. Não. Merda. Você sabe que o zumbi vai dar antes de. Você sabe que o zumbi vai dar antes de morrer, mano. Não porque é aleatório, brother.
Um ou outro, sim, que dropa a mesma coisa. Mano, qual é o teu Pix? Meu Pix tá é no comentário fixado aí, brother. Ô, Igor. Se tu clicar no comentário fixado, tu é redirecionado pra um site. Nesse site tu vai colocar os teus dados, né? Tipo, não é teus dados. Tu vai colocar o teu nome, quer que apareça. Tu vai colocar o valor que tu quer colocar na tela. E tu vai colocar uma mensagem. Aí ele vai ler como vai aparecer na... Daí, tipo, vai gerar um código, tá ligado? Nesse código aí, tu... copia no teu aplicativo do banco, lá no Pix, copia e cola. Aí vai aparecer na tela a tua mensagem do Pix, entendeu? Mas se tu preferir, é só colocar a exclamação Pix que vai pelo e-mail. Indo pelo e-mail, não vai aparecer na tela, né? Tem que ser pelo comentário que tá fixado. Já pegou a Magna Infinita? Nunca peguei. É 4K, 1080p, ô Edson. Tentando mandar estrela, mas não dá certo. É, vai então pelo comentário que tá fixado. Clica ali que tu vai conseguir, mano. Rodrigo Ximenez, salve. Resident Evil mais jogado e mais avaliado. Acho que é o 4 mesmo, né? Acho que é o 4 mesmo. Pô, esse jogo aqui ganhou como game do ano, cara, quando lançou, né? O jogo tá bonitão, né, cara? Tá lindão, né? É que ele tá com reshade, né? Eu dei um tratamento visual nele, assim, principalmente nas cores. Aí o reshade deixa os jogos muito foda, velho. Fala, David Machado. Deixou a erva pra trás? Não precisa. Até o meio do jogo sem tomar dano. Mentira, não vou não. Tô brincando. Cadê o quê, Rodrigo? Você sabe quantos zumbi tem só na primeira fase, mano? Não, não sei. Já tomei dano. Consegue passar só na pistola? Consigo. Uau. O Coralves mandou R$5. Prosa, o irmão manda ver nessa bagaça, manda salve KS, sempre quis fazer isso. Ô, louco, tá aí, ó. Obrigado, Igor. Muito obrigado, brother. Valeu pelo cincão no Pix, meu bruxo. O Pix no comentário que tá fixado, ô Rodrigo. Aí vai aparecer na tela igual apareceu as do Igor aí, ó. Muito obrigado, viu, Igor? Ô, louco, cincão, hein? Cincão no Pix. Tamo junto, velho. Gurizada, quem não conferiu, clica aí na estrelinha que vocês podem ter estrelas grátis, tá? Só clicar na estrelinha e olhar o saldo aí. Ou na estrelinha ou no presentinho, tá bom? Boa tarde, meu querido! Fala, Wesley Luz! Vocês estavam com saudade das lives, gurizada? Eu tava morrendo de saudade de fazer live. Ui, cara! Nossa, velho! Cara, eu fui salvo por um ganado agora. Eu acabei de ser salvo por um ganado. Vocês acreditam nisso? Vocês acreditam nisso? Eu sei que você ia voltar na segunda. Pois é, eu voltei ontem, mano. Só que barra, velho, eu tava cansadão. Ontem eu tava cansadão. Foi 6 horas e pouca, 7 horas de viagem, tá ligado? Aí o cansaço bateu. Ô, Leandro Alves, tamo junto, mano. Tamo aí, né? Cortamo. Essa graninha que ele deixou aqui, 10 mil. Eu tava com muita saudade de fazer live, gurizão. Pensei que você... Opa, esse aqui eu já li. Gurizada, deixa o like aí, viu? Deixa o like e clica na estrelinha que vocês vão ter estrela grátis, tá, gente? Ou na estrelinha ou no presentinho. Basta clicar ali, fechou? Aí que ajuda muito. Bora bater essas metas agora, né? Senão, né, não recebe. Viajou pra onde? Cara, eu fui pra Rosário do Sul. Aí de Rosário do Sul a gente passou em Santana do Livramento. E deu uns passos pra frente e chegamos no Uruguai. Eu na divisa com o Uruguai, né? Então, tipo... Primeira vez que eu viajei foi pra fora do Rio Grande do Sul, foi pro Uruguai. Porra, mano, tem uns bagulho muito barato lá, velho. Muito barato.
você joga merda? Não, mid sim. Você joga merda. Matheus, salve, seu lindão. Valeu, mano. Obrigado pelas 25 anos. Salve, salve, meu querido. Como é que tu tá? E o Vigilante 8? Vem quando? Cara, eu tenho que aprender a jogar Vigilante. Eu levei o controle pra ver se eu jogava alguma coisa lá pra ir aprender. No fim, não joguei nada, cara. Na real, eu joguei sim. Eu baixei um emulador de jogo de celular antigo, tá ligado? Aqueles celulares de botão, aquele jogo Java. Aí eu joguei aquele Zombie Infection. Que joguinho legal pra época, cara. Vocês lembram daqueles joguinhos de celular de botão, gurizada? Era tão legal. O corretor fez cargado, fez merda, literalmente, né, Igor? Ah, tá aqui. É só passar um paninho. Vai aparecer a bundona na live. Ô, gurizada, não esqueça, então, de deixar o like aí, viu? Deixa o like, banões. Lembra, Anthony? Pô, era legal, né, mano? Tô esperando jogar futebol até hoje. Cara, esses dias eu fiz, cara. Joguei o Bomba Pet com um amigo meu aqui, tomando umas brejas no sábado de noite. Dá pra marcar com ele pra não jogar no final de semana. Jogou o jogo do Panda? Eu acho que esse não. Fala, Pedro! Pensei que tu tinha sido abduzido, mas eu avisei vocês, né, que eu tava viajando. Back Timers. Demon Rush era legal, aliás. E a live capotando o céu, tá, bicho? Fala que já me dá vontade de tomar uma cervejinha. Você não é como eles? Não. E você? Ah, não esqueci de colocar ela no grupo, cara. Eu tenho uma pergunta muito importante. Fala, GB Rocha, tudo bem? Você não tem cigarro aí? Tem chiclete. What? Rodrigo Ximenes mandou R$10. E top demais, vamos que vamos. Joguei R cifrão 5 na roleta e toma 10 para você. Ô, louco. Top demais, ponto KKKLK. Ô, louco, Rodrigo, valeu pelos 10ão no Pix, mano. Tamo junto. É nóis, meu queridão. Muito obrigado, velho. Muito obrigado pelos 10ão aí, viu? A galera tá chegando junto no Piclis também. Obrigado, viu? Ei, mano, cheguei em Portugal, hein? Ô, louco, tu tá morando em Portugal, mano? Ô, Davin, já foi? Deixa-nos dar o poder. Tá bom pra tomar 18 polar. Mano, polar tá me fazendo um mal, brother. Agora! A polar tá estranha, velho. Conversou em espanhol lá no Uruguai? Cara, eu dei uma zoada, porque se tu falar em português, eles vão te entender, né? Mas, eu dei uma zoada, chegava lá, buenas tardes, buenas tardes. Legal, buenas tardes. Aí, como eu queria a nota de $1, aí tem as casas de câmbio lá, tá ligado? Tipo uma lojinha lá, tu leva os reais lá, eles fazem a conta lá e tu troca por dólar. Eu queria $1 pra guardar na carteira. Aí daí no fim, até ia pegar um pro Jonas aí, que é meu primo, Jonas Boeira aí. Mas daí, tive que pegar de 5, que era o mínimo que eles trocavam. 26 conto, velho. Puta merda. Tá na Brahma agora? Tô tomando uma Brahminha ultimamente. Olha lá, Alisson Silva, raiz. Sempre, mano, velho. Sempre, meu brother. 7 conto, $1. Não, tava 4 e alguma coisa, ou 5. Tava 5, se não me engano. Sei lá quanto é que deu. Eles tiram uma graninha em cima, tá ligado, né? Eles compram por um valor e vendem por outro, entendeu? Olha que filho da puta, cara. Joga no Play 2? Não, tô jogando no PC, brother. Não pegou nenhum dólar pra você. Eu peguei 5. Peguei 5. Só que daí só tinha nota de $5, mano. Tipo, no mínimo, tá ligado? Eu queria de $1, mas daí não deu. Olha aí, ó.
Depois vai ver, pode vir. Só não... Quando desdobrar ela, tu dobra certinho. Que é tipo um amuleto que atrai dinheiro. Pegar e dobrar e deixar na carteira. Mostra pra nós seu dolão, Andy. Ô, louco. Pera aí que eu já mostro. Curtiu a viagem? Curti, velho. Curti. Pô. Atravessei o estado, né, cara? Agora minhas definições de viagem longa foram atualizadas. Aí tomei umas lá com os parentes da Karen. Fizemos churrasquinho. Pô, foi legal demais. Tá foda, né, Gustavo? Ele tá com o mod HD Project. E ele tá com reshade, né? Pra deixar ele mais bonito as cores e tal. Viagem internacional, quase isso. É, mas praticamente foi, né? Foi uma viagem internacional. Parecia um gay falando viagens atualizadas. E tu tem alguma coisa contra? E o gato morreu de fome, não? Um amigo meu e o meu primo ficaram aqui em casa. Não surfou na praia de Rosário, não. Ah, tu conhece o Rosário, Victor? Não, só caminhei. Tava frio, mano. No dia que eu cheguei lá, tava friozão. Aí, só no domingo mesmo, que ficou bom, assim, o tempo, tá ligado? Bem bom. Te dou uma nota de 200 pela nota. Pode ser. Me dá 200 pela nota de 5. Vamos lá buscar pra ti no Uruguai, Jonas. Sim, sou de São Gabriel, no lado. Olha aí, ó, mano. É, até aconteceu aquelas tretas lá do guri, né, Victor? Da polícia lá. E o policial que achou ele é parente da minha garota. Lá tava nevando? Não, só tava frio mesmo. Sim, lá perto tem uma nevadinha de leves. E aí, Lucas, tudo bom, mano? Da cidade lá com a divisa com o Uruguai. Viu? Já traiu o dinheiro. Já traiu. Ah, mas meu pagamento caiu, né? Você carrega o mesmo sangue que nós. Em breve estará ao nosso lado. Mas lembre-se, se você se tornar um incômodo para essa sofrerá vila, sofrerá severas consequências. Depois de 50 mil anos, o Facebook resolveu me pagar. Mesmo sangue? Eu moro na Serra, cara. São Francisco de Paula. É no fim da avenida da minha casa. 5 minutos daqui onde eu moro, acharam ele. Ô, louco. Caramba, mano. É treta, né, mano? Deu umas treta danada. Não conheci alguém com o nome de Hilário em Rosário? Não? Tu conhece algum Hilário lá? Ô, amor, tu conhece algum Hilário lá em Rosário? Não, por nome, não? Andy, vende pra ele por 200 e compra mais duas e vende pra ele por 400. Eu disse a você, mano. Deus é bom. É, mano. Vai, vá. Foi bem nervoso pra mim. Quem que a polícia achou? Aquele... Tava passando na TV aí. Um carinha lá que morreu esse final de semana e que tava bêbado. A polícia deu uma carona pra ele. Largaram num lugar e ele caiu num água... Água pé, acho o nome daquilo lá. Que parece grama, mas é... Tipo um pântano, tá ligado? E morreu afogado. Já pesquei no açude, tinha carpas antigamente. Ô, louco, mano. E é cheio de mato, né? A Karen tá de férias, sim. Até quinta-feira. Já tá começando a dar agonia nela. Pega o silenciador, irmão. Será que vale a pena eu pegar o silenciador? Eu não uso, tá ligado? Esses dias eu peguei e nem usei. Só pôs o lugar na maleta. Pois é, Jonathan. Ô, Jonas. Pois é. Tá umas treta, tá ligado? Se não me engano, os policiais estão até presos.
Onde fica o silenciador? É lá nas Bella Sister. Meu pai é policial? Louco, aí sim. Olha o Gabriel Nunes aí. 852 dias, caramba, mano. Já tá na hora de virar apoiador, né? Ô, gurizada, clica na estrelinha aí que vai ter estrela grátis, tá? Clica na estrelinha e olha o saldo aí. Ajuda pra caramba. Na estrelinha ou no presentinho, né? E aí, Misael, como é que tá, mano? Tudo bom? Tamo aí, né? Tamo aí, né, meu garoto? Olha, a Ana Cláudia Alves tinha estrelinha. Muito obrigado, Ana Cláudia. Valeu por conferir aí, viu? É de Play 4, versão de PC, Leonardo. Versão PC, brother. Muito obrigado aí por conferir, viu? Ovo. Bella Sister, né? As Bella Sisters são as mulherzinhas da serra. Will Lopes, salve. Salve, Caroline. Tudo beleza? João Andrade, clica na estrelinha, João. Clica na estrelinha e confira. O gráfico tá foda, né, mano? Qualidade. Olha! 800 dias, né, Gabriel? Muito obrigado, Gabriel Nunes, por virar nosso apoiador, mano. Muito obrigado. Aí, ó. Valeu, mano. Mas tu já era apoiador, né, um tempo atrás, né? Tamo junto, brother. Muito obrigado, viu? Já tá no grupo do Whats lá? Eu diz Renan. Salve, eu diz Renan. Cadê a minha mira? Os guris da Bergamota estão salvando. Os guris da Bergamota. Boa tarde, Gabriel Santos. Aí sim, meu querido. Virou apoiadeiro. Obrigado por se tornar apoiadeiro. É nóis. Ali está! É nóis, Caroline. Bora virar apoiadeiro. Tô focado nos estudos. Eu saí, mano. Troquei de celular. Aí, ó, viu? Como eu lembro? Claro que eu lembro. Até sair do lado, mas vai mais gente, eu acho. Pois é, mano. Eu não sei, cara. Complicado, né, brother? O Henrique é o alemão, os guris da Bergamota. O Henrique é o alemão. Ah, tá. Sim, mano, tá jogando bem o Pedro Henrique, né, e o alemão. Mas é aquilo, o que que adianta agora? Hélio Paiva, Edson Jardim, salve. Tá bom. Se alguém deixar o like, eu tomo uma cerveja. Valeu, Pedro. Nem queria mesmo. Pai, isso que eu tava com saudade de ti, nerd. Tava, velho. Mais de mim do que da Karen. Vamos ser bem sinceros. Eu sou muito mais legal. Ai. Bora então? Bora correr da preda? Tem como pegar o machado do zumbi? Tem como pegar o machado do zumbi? Não. Pô, Anthony, tu tá de sacanagem, né, Anthony? Pai, esse cara tava doido, mano. Chegamos em casa, ele tava enlouquecido. Mas os guris cuidaram bem dele. O louco nem oferece. Quer um gole, eu, Júnior? Toma um gole de cerveja virtual. Rodrigo Correia, salve! Salve. E aí, brother, e a viagem? Como foi? Foi boa demais, Diego. Deu pra descansar. Descansar mais ou menos, mas deu pra se divertir bastante. Deu pra se divertir.
Gurizada, vai deixando o like aí, viu? Vai deixando o like aí, clica na estrelinha ou no presentinho aí pra conferir se tem de graça aí pra vocês, tá? É só clicar na estrelinha aí ou no presentinho e olhar no saldo, pode ter 75, tá bom? E manda pra nós. Bora bater essas metas, né? Já que fiz 50 dias sem fazer live. Embora. Tem que começar a treinar speedrun. Cara, pois é. Mas aí eu vou ter que perder bastante tempo assistindo bastante coisa, tá ligado? É foda. Feliz com o bolso forrado, ainda bem. Não tô com o bolso forrado não, cara. Tudo pra as contas, tá ligado? E o dinheirinho que sobrar eu tenho que guardar pra comprar outro carro, já que eu tive que vender o meu. Bolso forrado não tô, não. Eu tive que fazer um gasto grande, que foi o monitor, né? Daí essa TV, eu uso uma TV como monitor. Eu quero um pouquinho mais de qualidade. Principalmente, daí vai melhorar até as gameplay, que o tempo de resposta é melhor e tal. Aí eu vou botar essa TV pra cozinha, pra sala. O monitor ficar aqui, né? Comprar um monitor foda. Jogou RP? Mano, não curto RP. Não faço ideia, Luiz. Não faço ideia. Salve, Sidney. Como é que tá, Jaguarinha? Tudo bom? Fala, Benjamin. Tamo aí, né, velho? Alan Rolon. Foresteiro. Foresteiro. $1.200 monitor de Samsung 23 polegadas. Eu comprei um da... Não veio ainda, né? Comprei um da... Husky Gaming. De 165 Hz. E 27 polegadas. Só no Facebook faço live, sim. Eu não posso fazer em outra... Em outra plataforma, né, mano? Você casarias com o Leon? Com certeza, mano. Homem lindo desse? Claro que eu casaria. Compartilhei, muito obrigado, mano. Ajuda muito. Não compartilhou, não, que eu tô vendo aqui que não compartilhou. Agora que eu vi ali, ó. O Gabriel Nunes aí é apoiador há 4 meses também. 4 meses de apoiadeiro. Meu Deus, como tá longe. Porrada no Godzilla. Salve, Jefferson Rolim Barbosa. Tudo beleza? Vira esse barquinho. Ah, ferrou. Ui! Meu Deus. Tem o Rolim e o Rolon agora, ó. Tio Zuckerberg pagou, graças a Deus, mano. Nossa, eu tava muito nervoso. Eu achei, sinceramente, achei que eu ia ter que parar de fazer live. Sim, Roberto, tamo no PC, mano. Joga Minecraft? Com certeza não, né? Minecraft não, né? Ivanei Cardoso, salve, Ivanei. Tudo bom? Nossa, cara, a velocidade que eu quero virar no mouse. Tem que agradecer, pois podia ser muito pior. Pelado, só recebo de A2. Tô passando. Fazendo hora de tanto comer. Pelo menos tem ovo pra comer, irmão. A de A2 tá lá, né? É o Mob Dick. É 12 que tem que acertar, né, Renan? Não lembro. Love Dick. O Arpão tá fraco. Muito gostoso, ui. Que homem gostoso. Gostoso. Valeu, Rayane Silva.
Valeu também o Kelvin Giraldo. Sejam bem-vindos aí, gente. Vai, o que que vamos jogar hoje de noite, velho? Comecei a ver tuas lives na pandemia. Fico feliz de ver suas lives crescendo, meu bruxo. Tamo junto, irmão. Obrigado, viu? É nóis demais, brother. Aí tá aparecendo 3, mas como tu renovou hoje, é 4 meses, né? Assinante, 4 meses. Vinícius Victorino, salve, mano. Tudo bem? Pessoal, compartilha e deixa o like. Pouco compartilhamento aí. Ajuda no compartilhamento, moçada. A gente ficou um tempo sem fazer live, então o nosso engajamento vai assim, ó. Lá pra baixo. Joga GTA San Andreas remasterizado. Logo eu trago ele de novo. Ele tava bugando numa parte lá, mano. Numa missão. E aí, Victor, tudo bem? Lucas Rodrigues, clica na estrela, Lucas. Gente, clica na estrela pra conferir, viu? Bora, que aqui é só o Leon pegando coronavírus. Eu vou zerar com essa pistola dessa vez. O Tempênis, matar o Tempênis. Valeu, Jonathan. Valeu, Jefferson. Obrigado por compartilhar, gente. Teve vídeo quando eu fiquei sem internet. Ô, Antônio, você tá de sacanagem, Antônio. Melhor streamer do Face. Ô, louco. Que isso, valeu, Vinícius. Obrigado. O menor tempo que eu já zerei foi 2 horas e 42 minutos, mano. Ô, Israel. Salve pra Belém do Pará, é nóis, Rayan. Se eu não me engano, eu zerei sem morrer nesse 2 horas e 42 minutos. Regras? Não tem regra aqui, não, Evanei. Eu acho que todo mundo tem que ter um bom senso só, né? Mas regra não tem, não. Tô revoltado. Fui comprar uma carteira e a mulher teve a cara de pau de dizer que custava 120 reais. Pois é, mano. Tu vai gastar dinheiro pra guardar dinheiro. Olha a minha carteira, o tamanho que ela é. Essa é minha carteira, ó. O cartãozinho aqui, ó, aqui. Daí aqui tem o... pra guardar as coisinhas, tá ligado? Mas não tem dinheiro, ó. Não tem dinheiro. Gastei tudo. Só uso os cartãozinhos. Essa é minha carteira, desse tamanho, ó. Paguei 50 pila nela. Cadê o chá, nerd? Tá aqui, ó. A regra é que tem que comer o Andy? Não. Armas infinitas, 1 hora e 15. Eu nunca joguei assim pra valer com arma infinita. Eu fui no modo profissional, mas, tipo, comecei do zero, tá ligado? Sem arma infinita. Ó, Manel aí, compartilhou. Valeu, Manel. Tamo junto, mano. Obrigado. Muito obrigado. Arma tá sem mira. Não, velho. Mira, pô. E ó. O laser. Laser. Esse cabeloso. Salve. 117 dias. Tamo junto. Wenderson Marley. Boa tarde, mano. Tudo bem? Joga Free... Ah, não, tu tá de muita sacanagem. Não é só sacanagemzinha. Muita sacanagem. Tá sacanagem. Enrola o dinheiro na sacola do supermercado, sai mais barato, amigo. Granada na Zé da motosserra. Nem vou pular, vou pelo... Fala, Brumar. Só pulo do canguru. No pulo do canguru. Canguru perneta. 115 dias, aí já dá pra virar apoiadora. Olha, 336 dias, já dá pra virar apoiadora. Yeah! Ô, louco, bicho. Gostamos de errar uns tiros. Aí, ó, Brumar, 800 dias, já dá pra virar apoiadora. De coisas boas, o que vai vender? Virar apoiadeiro. E
Vou pagar um bom preço por isso. Sou dublagem, cara. Valeu. O que vai comprar? O que vai comprar? Criaca aí, molecote. Não, hoje tá de boa, velho. Hoje tá de boa, mas semana passada tava tenso. Tava tenso, meu querido. Quem vai comprar? Fala, Anthony Souza. Tudo beleza? Salve, meu bom. Filminho legal. Rápido! Usa os músculos! Usa os músculos! Aproveita e segue a página, viu, gente? Ô, louco, gostava assim, eu fico sem tudo. Fala, Júlio César! Valeu por compartilhar, mano! Ivani Cardoso! Olha o gol! Olha o gol! Meteu um canhotaço. Merda! Merda! Ficava uns 20 minutos pra passar, William. Valeu, uma maneira bem fácil de passar, bem rápida. Uma dessas. Uma dessas. Pra não errar os tiros, né? Dois tiros na plaga enquanto ele tá no chão e dois enquanto ele se levanta. Não pode errar os dois tiros. Os quatro tiros. Cheguei no castelo Salazar com 2:31. Vamos ver quem zera mais rápido, Aguinaldinho. Fala, Jonathan. Tudo bem? Deu um erro nesse primeiro ogro. Qual que é o erro? Qual é o erro? Primeiro xereque. Ele tá com a mãozinha mexendo, ó. Mãozinha dele mexendo. Ele mexe o olho também. Tá lá, ó. Legal. Correu devagarzinho. De gavardzinho. Fatality. Fatality brabo, mano, velho. Deixa mais ou menos organizado essa maleta. Mais ou menos, mano. O povo vai pra atacar na Ashley. Fala, Dimitrio! Tudo beleza? Tá vivo ainda? Essa peça tá nada. Eu mato ele com 3 granadas. Em qual nível, mano, tu mata ele com as 3 granadas? Acho que no profissional não tem. Mata ele com 3 granadas. Gosto muito desse jogo. Pra mim é o melhor Resident, Paulo. Muito foda, né? Já fugiu da pedra? Já, mano. Fugimos da preda. Gurizada, vai deixando o likeão aí, viu? Sejam bem-vindos aí, galera que é nova aí na página. Não esqueça de conferir as estrelinhas aí, clicando na estrela do lado de onde tu comenta ou no presentinho, que tu pode ter 75 de graça, viu? Que ajuda muito a página, beleza? E é de graça. Qualquer nível mato com 3 granadas? Sei não, hein? Bom, não sei. Eu mato ele com a pedra dele. Eu taco a granada de fogo e ele morre dropando com a pedra. Mas não é esse aqui, né, Dimitro? Daí é o outro lá da frente, né? Você joga Mortal Kombat 11? Cara, já fiz live dele aqui, mas não sei jogar jogo de luta assim. Eu sou muito ruim. Eu sou ruim pra decorar combo, cara. Passinho do Saci.
Será que ele gostava da jaula com a porta aberta e teve que sair na marra? Não faz sentido. Ah, é só pra dar, só pra botar um pouco de ação pra ele ver que o Leon é foda, né, ô Ivan? Vai saber se ele não tava dormindo e queria só dormir? Vai saber se não era uma jaula confortável? Ashley. Que tinha uma cama gigante pra ele? Ei! Calma! Não sabe? Não! Sai daqui! Fica calma. Agora vai ficar tudo bem, tá legal? Meu nome RGB? É... Eu recebi ordens do presidente pra resgatar você. O quê? O meu pai? É isso aí. E agora eu vou tirar você desse lugar. Vambora. Sim, o Krauser na faca. Eu moro na Serra do Rio Grande do Sul, Paulo. E tu, irmão? Obrigado, e Leandro Araújo. Seja muito bem-vindo, Leandro. Mas... Espere. Fica aí, acho. Joga no teclado ou no controle? Joga no controle, mano. Não sei jogar nada no mouse e teclado. E queria saber, porque é bem melhor pra quem é acostumado, né? Uma vez eu tentei aprender, mas... Bah, é foda. Fala, Moisés. Fica na estrela, Moisés. Ficar na estrelinha e conferir, beleza? Nossa, agora eu me liguei mesmo que o nome do jogo tá errado. Pera aí. Esqueci. Valeu por lembrar aí, velho. Aqui o Resident Evil 4, velho. Mano. Lá embaixo ainda. Ao vivo, hein? Tava God of War, velho. A última live que eu tinha feito era de God of War, né? Pô, obrigado por... me dar esse toque aí, irmão. Ninguém se ligou aí. Eu acho que é meio inútil deixar o nome do jogo, tá? Vambora. Oi, Índia. Como é que tá? Tudo bem? Como é que tá, neném? Parou de reinar? Sabe fazer o Leon correr mais rápido? Sei. Com a fúria devia ser a cama de Fakir. Cama de pregos. Não, a caminha é bonitinha, pô. A neném tá bem? Tem que ver ela. Deve trazer ela aí depois pra eu ver ela. Salve, Luiz, tudo bem? Filho de uma égua, filho de uma puta, filho de uma cadela. Desculpa, gente, perdão. Olha lá, mano. Forasteiro chegando. Um forasteiro. Um floresteiro. E a Karen também? Tamo bem sim. A Karen tá em casa. Moçada, vai deixando o like aí na moralzinha, meu. Ui, ó, o sogrão vendo a live, ó. Ele acha que eu não vejo ele vendo. Ui, que medo. Valeu, Gustavo. Valeu, Gnaldinho. Bem-vindos aí. Bem-vindo. O leite aqui tá caro, viu? Porra! Ô louco, bicho! Ô louco! Não, mas falando sério, tô, tipo, o Brasil todo tá assim. Ontem eu paguei... quatro alguma coisinha num litro de leite. Não tá caro. O que vai comprar? Andy, já fez entrevista de emprego já? Claro. Fazendo quantos graus aí em Gramado? Não sei, eu não moro em Gramado. 5 e pouco a 8. Pois é, mano. A gente comprou o Pia, que é um dos melhores. Tava, era o mais barato que tinha lá. Tem que dar uma treinada. Que pra entrevista de emprego? Volte qualquer hora. Em Fortaleza tá fazendo 40 graus, porra. 40 graus, uma praiazinha. Oh, que coisa boa, que saudade de um calorzinho, praiazinha. É tão bom. Oh, eu disse que não ia usar a Red 9, comprei ela.
Força do hábito. Salve, Gustavo GH, tudo beleza? Tudo tranks? Tô jogando na tela ou no monitor? Tô na TV, mano. O monitor vai chegar acho que só ou sábado ou segundo. Eu não sei se eles entregam sábado, eles falaram 5 dias úteis, eu comprei ontem. Eu acho que ele não vai chegar no sábado, acho que só segunda. Viajou de trem, Andy? Não. Aquele videozinho que eu coloquei lá era numa não é uma estação, a ferrovia que não tá funcionando, tá ligado? Pode ver que tava bem abandonadão. É dublado sim, mano. Ah, não vou pegar essas balas. E de uma égua! Eu vou a matar! Aí está! Conseguiu pegar o monitor? Peguei, mano. Peguei. Aquele vai ser foda. A qualidade vai ser elevada à décima potência. Nossa, mano, mas são filho da puta. Como é que tá, Muka? Tudo bem? Tudo tranks? Olha o nome feio, rapaz. Não tem nome feio, não, velho. Vai dizer que tu não solta uns palavrão de vez em quando. Fala, Blackson. Tudo beleza? Bora comemorar a volta mágica. E tranquilinho, né, mano, velho? A véia te pegou, nerd. A véia me pegou de jeito. Valeu, mano. Obrigado pelas 10 zonas. Tamo junto. Obrigado, Muka. Bora comemorar a volta mágica. A volta mágica. Foi de carroça, então. Fui de carroça, com certeza. Mostra a calcinha da Ashley. Não pode, o horário não permite. Ali na frente eu mostro. O que a gente vai fazer, Leon? Eu odeio dizer isso, mas a gente tá bem encrencado. Rápido, pra cabana! Obrigado, viu, Muka? Leon! Meu Deus, Ivan. Pequeno, não acha? Os caras com medo. Olha, de uma... Ah, não, mas daí era mulher. Também equipou sua filhinha com um perereca. Olha aqui. Não acho que tenha nada em minha pessoa ou posição social. Qual é seu nome? Oh, olha só, queira me desculpar, Vossa Alteza, mas talvez a senhorita queira se apresentar antes de sair perguntando o nome de alguém. Me chamo Ashley Gwen, sou filha do presidente. Ela tá... Você sabe. Relaxa, ela não foi... Dá sim, Paulo. Não importa. Salve, Jailton. De qualquer tudo jeito, bom? Vai começar a apresentar os sintomas antes de se transformar em um deles. Olha! Ah, naquela parte tinha caído. Verdade, mano. A internet tinha trollado aquela hora. Eu vou ia matar... Isso. Pedi a foto no monitor. Minha merda me mandou. Porque não chegou ainda, mano. Mas depois eu baixo a imagem e te mostro. Aí a taxa de frames vai poder chegar a 165. Na TV é... É 100, na TV 60, né? 60 frames dá pra chegar. A qualidade dos pixels não tem nem comparação também. Tem mais umas tecnologias lá. V5, tá ligado? Não é V5, é Adaptive Sync e tal. E é tela curva, né? Eu comprei um de tela curva. Ah,
rotatória de madeira vai impedir os zumbis nerds? Não. Só eles demoram um pouquinho mais pra entrar. Acho que droga, isso. Por quê? Não termina nunca! Que galera, hein? Me deixe de escape. E pro? Salve, Rayone! Um tiro acaba com dois zumbis, dá pra acabar até com mais. Bom, parece que eles foram embora. Então, o que faremos agora? A ponte por onde viemos não dá mais pra usar. Então acho que a única opção é seguir em frente. Cara da IBGL. Eu esqueci uma coisa. Vocês vão na frente. Welcome. Valeu, Evaristo! Valeu, Evaristo! Juliano Barbosa também, sejam bem-vindos aí. Que homem pro? Clickbait aqui não, parceiro. Aonde clickbait, velho? Aonde clickbait? Por causa da thumbnail? Ah. Diz pro carinha entrar aí, amor. Sou negão. Não, sou... Até que eu sou pardo. É... Tô moreninho. Vem. Thumb de mulher gostosa. É, pô. Eu botei a thumb do Resident Evil 4 Remake. Mas assim, ó. Todo mundo sabe que não lançou Resident Evil 4. Venha. Gurizada, não esqueçam do like e do compartilhamento pra ajudar, viu? Mas que a gente voltou de viagem. Boa tarde, mano. Não consegui criar uma conta no LivePix. Ah, tu faz live também, é? O que que tá dando de errado lá, mano? Tô jogando esse jogo no VR. Ah, mano, como eu queria jogar no VR esse jogo. Pedro do céu, mano. Que inveja, que inveja. Caramba. Fala, Lucas. Lucas Barber. Vem. Espera. Vem. Patrick Lovato, tamo junto. Blackson, obrigado por compartilhar, viu, irmão? Tamo junto. Por quê? Tu nunca participou de um censo? Eu sou fã de Resident, eu também, mano. É muito bom. Dia 28 de setembro nós vamos trazer o... nós vamos trazer o 3 clássico, tá? Ele se passa de 8 de setembro. É chato jogar com a Ashley. É não, mano. É rapidinho. Muito realista a faca estourando uma corrente, claro. Assim como é muito realista, uns caras numa vila cheio de machado e plaga saindo da cabeça, né?
Cara, a graça dos jogos é não ser realista, tá ligado? O cara quer algo realista, vive a vida do cara, pô. É dizer... Eu não gosto do negócio de GTRP, coisa sem graça, tem que trabalhar no jogo. Não dava nem pra tocar o puteiro. É muito bom, né, Júlio? Muito bom, né, cara? Joaquim Lé, salve, Joaquim! Espera. Tu votou? A minha ou a tua? Grande filósofo, ô louco, Luciano. Assim como é realista, um monte de zumbi numa ilha onde tem o cara com olhos avermelhados é o líder. É. Eu jogando Resident Evil 4, minha avó viu e falou que era do demônio. Pô, mas o demônio tem bom gosto, tá ligado? O demônio gosta de rock and roll. O demônio gosta de Resident Evil. O que mais que o demônio gosta? O demônio gosta de Michael Jackson. O demônio tem bom gosto, pô. Pô, tô pensando... O demônio gosta de videogame. Tô pensando, assim, seriamente, se realmente tipo, o inferno é ruim. E aí, César? Fala, Guildo. Muito foda, né? Mas, não esqueça aí do like, tá? Deixa o like aí pra nós. Para o que tá fazendo agora, clica nessa estrelinha do lado aí da onde tu comenta. Clica ali e olha no saldo que pode ter 75 de graça, viu? Acho realista o Cid entrando barbeiro careca e ser cabeludo. Tá. É aplique, velho. É aplique. Débora gosta de fazer sexo. É, Débora gosta de sexo. Gosta de tainha, vinho e muito sexo. Olá, Marilene. Eu virei esse jogo, muito show, é muito foda, né? Hasta luego. Olha aí, ó. Tá vindo, monitora. Mercadoria em trânsito. Tomara que não chegue com a tela quebrada. Oi? Lucas Barber Pop mandou um real. Faça bom proveito desse um real. Gosto muito do seu conteúdo. Não perca sua essência quando ficar rico. KKKKK. Ô, louco, mano. Será que um dia eu vou ficar rico? Tomara, hein? Obrigado, viu, Lucas? Valeu pelo encontro no Pix. Pode deixar que eu vou fazer bom uso. Fazer um churrasco. Eu vou guardar os Pix pra fazer um churrasco no final de semana, hein? Uma cervejinha. Tamo junto, irmão. Obrigado aí pelo real no Pix. Tamo junto. Ser residente, agora tá no profissional. Não consigo nem passar da primeira tela. Mano, é de boa, Marcelo. É de boa. Só evitar de tomar muito dano, tá ligado? Gabriel Silveira, valeu pela cinquentona aí, velho. Tamo junto. Obrigado, meu querido. Tamo salvando a tarde, ó, gente. Obrigado, viu? Apaga essa porra aí. Tiringuinha. Valeu, Gabriel. Eu adoro esse alerta, mano. Essa musiquinha desse alerta é muito boa. Obrigado, viu? Obrigado pelo Pickles. É, pelo Pickles, né? Do Lucas. Obrigado, e o Gabriel, pela cinquentona. É nóis. Olha, o Reinaldo Oliveira. Seja muito bem-vindo, Reinaldo. Salve, Lisandro Gonçalves. A sala, quando zera, as balas ficam infinitas. Dá pra comprar arma com munição infinita, sim. Depois que zera. Eu não sei no fácil, né? Mas no normal e no hard libera munição a Chicago infinita, né?
Obrigado a galera que tá seguindo. Valeu, Luan, Marcial. Tamo junto. É nóis. Você tem quando é o... Hã? Você tem quanto é o Kawaii TikTok? Bolo boa. Entendi, mano. Eu não tenho caralho nem TikToks. Algo dá pra ver, é só fazer assim, ó. Venha. Meu filho tá olhando esse depravado fazendo live. Não vai mais olhar a live no Facebook. Eu gosto de levar munição de TMP, que sempre ajuda. Salve, Silvano! Tudo beleza? Silvano Violeiro Viola. Parceiro Games. Tamo junto, velho. Salve, parceiros, parceiro Violas. Valeu, Fran. Obrigado por compartilhar aí. Eu ia zerado de munição. Ah, mano, mas é de boa. Usa granada. Mas é uma bruxinha, cara. Vem aqui. Fica aqui pertinho de mim. Fica aqui pertinho. Zerado de munição. Vou compartilhar aqui a live. Tava no grupo. O Neto Gamer BR, cadê o... Aqui, ó. Opa. Compartilhei. Gurizada, mas acerta o like que estamos chegando a 400 likes. Tá show de bola. A história do jogo é muito tri. É muito tri, brother. Muito tri. É pior que é uma história boa, tá ligado? Resident Evil nunca teve história muito aprofundada, assim. É só uma sniper. É mais um pano de fundo pra a parte da ação, tá ligado? O que tem história bem aprofundada, acho que seria o primeiro e o segundo, né? Faz lá, bota. Não estraga, né? Tchau. O último cara é o mais fácil de matar, é bem de boa mesmo. Dá pra matar ele em 30 segundos. Do outro lado da ponte. Tá. Malditos que não sabe rugar. Você gira aquela. Quem que não sabe rugar, Carlos? Pronto. Quem que não sabe rugar, meu parceiro? O jogo é chato. Chato é tu. Pau no cu. Ó, a Caroline, aí, Caroline, como é que tu tá? Tudo bom? Hoje tá um dia bonito, né? Tá um belo dia pra renovar esse apanhador aí. Ai, ai. Eu tô na pressão. A Karine, eles reembolsaram o dinheiro do apanhador dela, ela virou apanhadora de novo e tá indo, acho. Tem que fazer igual. Voltamos de viagem, voltamos. Tava show de bola. Bem-vindo. Bem boa viagem. Como é que tu tá? Tem um monte de coisas raras à venda. O que vai vender? Oh, salve! Nossa, minha, lembro do teu primeiro dia de live. Agora mudou tudo. Valmor Júnior Ramos. No meu primeiro dia de live, Valmor. Qual é o primeiro jogo que eu joguei, Valmor? Vamos ver se tu tava nessa live mesmo. Eu lembro que teve um cara que ficou a live toda mesmo. Live travando. Ficou a live toda. Muito foda. Muito legal. O que vai comprar? Isso é tudo. Tô bem, tu? Tô bem também, graças a Deus. Já não cheguei tomando mijado. Que nada, pô. Nunca, eu nunca fiz isso na minha vida. Salve, Jailson. Eu sou Mendes. Tô brincando, Jailson. Salve, salve, irmão. Eu sei que tu deve passar uma raiva dos caras te chamarem de Jailson Mendes. Tua namorada é gata, né? Pra caralho, mano. Pô, coisa mais linda desse mundo, gostosa. Não vou falar muito que meu sogro tava assistindo a live. Ah,
Achou que não ia levar a ovadinha nessa live, né? Como tava passei, foi bom demais. Foi até no Uruguai. Aí lá fala em espanhol. Anos e anos aprendendo espanhol pra chegar no Uruguai e falar. Anos e anos jogando videogame, jogando Resident Evil 4 pra chegar lá e falar um forasteiro. Mentira, não falei um forasteiro. Mas pensando bem, eu devia ter falado. Forasteiro! Olha que bonita essa maleta vazia. Tá vazia, valeu. Você tem Kawaii? Você tem TikTok? Não tem Kawaii, não tem Kawaii, não tem TikTok. A mina poderia aparecer na live um dia, né? Ela apareceu já, mano. O que vai comprar? Esses tempos mandaram 500 estrelas pra ela aparecer. Então, essa é a condição. Ai, ai. Você pagar as contas agora que o Facebook resolveu dar, né? Pagar. O que vai comprar? Alcança também a boca até. É porque assim, eu fui postando imagens, né? Enquanto eu tava lá pra ver se eu mantia o público engajado, né? Dinheiro insuficiente. Pensei, né? Bah, pra não perder muito engajamento da página, eu vou ir postando algumas imagens. E deu certo, até que manteve, né? Vou mandar estrela sexta quando o cartão virar. Aí, aí vai mandar assim, ó. Ponte estrela. Coisa boa, adoramos. Gostamos muito. Gostamos muito. Tu mora pra que lado mesmo, Caroninho? Aqui do sul. Não. É perto de Porto Alegre, né? Aí manda umas 500. Ô, louco. Aí, ó. Vamos ver, então. Quero só ver, hein? Gravataí. Fica entre Porto Alegre e Gravataí. Cachoeirinha. Ah, verdade. Eu não sei se a gente não passou por Cachoeirinha. Passamos, né? Passou por Cachoeirinha. Best ainda na tua casa pra não tomar café agora que vai fazer uma loja de produtos coloniais. Mas ia tudo lá tomar café. Como manda estrela, do lado de onde tu comenta tem um desenho de uma estrela, Gustavo. Clica ali que tu pode ter de graça, tá? Clica ali e olha no saldo. Pra onde você foi? A gente foi pra Rosário do Sul. A gente foi Rosário do Sul, de Rosário do Sul, onde tem os parentes da Karen. E daí a gente dormiu lá. E daí a gente aproveitou e foi no Uruguai, que fica perto, né? Fica cento e poucos quilômetros. Olha o Jailson aí, ó. Tinha 75 estrelinhas. Valeu, Jailson. Muito obrigado, velho. Tamo junto. Pode pegar a Ashley, desgraçado. Podia ter vindo aí, ó. Se nós soubesse, nós ia tomar café aí tudo, então, ó. De graça, é claro, né? Muito obrigado, viu, gente? Olha o Jailson. Olha o André Cassiano. Também tinha estrelas grátis. Valeu, André Cassiano. Muito obrigado. Venha. Andy, a Karen gosta de Sailor Moon? O que é Sailor Moon? O que é Sailor Moon? Domingo, vou na liberdade finalmente mandar os chaveiros. Não, a gente não sabe o que é Sailor Moon? Olha aí, ó. Valeu, André Cassiano. Tamo junto, mano. Obrigado, viu? Espera. Obrigado por conferir as estrelas aí também. Ô, Cifra, e aí, irmão? Como é que tu tá? Tudo bem? Como é que tá as costas? Quando for pro sul, vou visitar a Caroline. Pois é, o Robson também mora aqui no sul, né? É um anime mega fofo? É, a gente não conhece. Salve, Miguel. Da onde tu tirou a ideia que eu seja isso, mano? Foguei. Eu sou hétero, brother. Venha. Pois é, Cifra, o... Ei, 5 dias fora, velho. Eu fui viajar. Fala, Victor Viana. Tudo bom? Vida gota é foda. Nunca tinha sido chamado assim. Valeu, viu, André? Obrigado por conferir as estrelinhas. Gente,
Clica na estrela e olha o saldo, tá? Na estrela ou no presentinho do lado de onde vocês comentam aí, que pode ter 75 de graça. Fala, Agatha Isabela, buenas tardes. Tudo bem? Buenas tardes, que passas? Mata-lo! Mata-lo! Ui! Caramba, mano. Eu não vou comer tudo isso daí, não. Moranguinhos. Mamamá, moranguinho. Obrigado, amorzinho. Tu não vai ficar aqui, tchê? Olha que coisa. Vem ver o pai jogar. Ah, tu vai estudar, né? Ah, o Gun, eu já joguei aqui na página, mas não deu muito bom. Mas é bem legal o jogo Gun, cara. Dá pra tentar trazer uma hora dessa de novo. Ele é melhor que o Red Dead no Play 2, né? Existe um Red Dead pro Play 2, pra quem não sabe. Red Dead Revolver. Mas é o Ben 10 clássico. É legal, é legal. O que que o Faísca tá doido aí? É uma máquina de cagar, esse gato não para de cagar. É uma máquina de churros. Churros, churros. Live de God Ragnarok quando sair, se tu me mandar o Play 5 eu faço, Miguel. Eu não tenho Play, brother. Eu vou tentar, porque eu acho que o meu primo vai comprar o Play e vai trazer aqui pra não jogar igual a gente fez com The Last of Us 2 quando lançou, né? Eu tenho uma coisa pra acho vocês. Acho que vai ser esse esquema aí. Droga! Eu devo ter deixado cair enquanto corria deles. O que caiu? Um remédio que vai fazer os sintomas pararem. Olha, eu sei que vocês são portadores. Você sangra quando tosse, não é? É. E você? Nossa, fazia tanto tempo que eu não comia isso. Droga, os ovos eclodiram. Não temos muito tempo. Do que você tá falando? Eu tenho que voltar e pegar. Me deixa ir com você. Não. Comigo no chocolate. Fique aqui com o Leon. Ele é melhor com as garotas, eu tenho certeza. Por que você... Eu me sinto melhor assim. Tá bom. Na sua... Dead Play 2 é ruim porque é meio arcade. O Gun é mundo aberto. Ah, não sei. Espere. Eu joguei só o comecinho do Red Dead. Nerd, o teu PC roda aquele Homem-Aranha do Play 4? Eu não vou nem te falar nada, né? Que eu fiz live dele e vocês não apareceram. Claro que roda. Fiz live dele aqui. Aí não deu nem... Não ficou nem 50 pessoas na live, então pode esquecer. Tem ele aqui, mas se eu faço live dele, não fica ninguém. Minha página não é voltada pra esses jogos mais novos. Facebook não recomenda, a galera não fica pra apoiar. Ah, isso daí é irritante. Vão ver no remake, né? Engraçado, eu não sei por que a galera não tá... Não vai, eu acho que a galera não vai achar a Ashley irritante no do remake, não sei porquê. Me chamo Ramon Salazar. Sou o oitavo senhor desta maravilhosa arquitetura. Eu fui honrado com o magnífico poder do grande Lord Sadler. Eu estava esperando por vocês, meus irmãos. Anandres pode até sem rolar, chance, Miguel. Mano. Ai, ai, parece que temos um rebelde. Se você se preocupa com seu bem-estar... Sempre vou achar a Ashley irritante, será? E não fica pra apoiar onde depois que toma uma massa fica bravo.
Espere. Vai, né? Fazer o quê? Foda é quando as pessoas pedem jogo diferente quando traz não chega junto. Não fica, não compartilha e tal. A galera gosta dos mesmos jogos, não adianta. José Santos, salve, mano! Tá pra Paraíba! Tamo junto! Dá um moranguinho pra ele ver se ele come. Tá? É leite normal? Dá pra ele que ele tá bem louco. Tadinho, vem cá com o pai que o pai dá. Vem com o papai. Tá enlouquecido querendo morango. É, esse gráfico é foda, mano. A melhor versão de Resident Evil 4 é essa daqui, mano. Salve pro Rio de Janeiro, é nóis. Bonito e chato, não ver. Cara, eu acho que ela vai ajudar um pouco mais no remake, tá ligado? Acho que ela vai ajudar um pouco mais. Ela podia ajudar a achar itens, tá ligado? Fala, Rodrigo. Não sou baitola não, mano. Sou de boa. Cara mais de boa que tem. Cara mais másculo que existe. Ele quer só o leitinho. É doce? É no PC sim, José. Tô jogando a versão de PC com o mod HD Project. Por isso que ele tá tão lindão, tá ligado? No Play 5 ele não é tão bonito assim. Não, no Play 2 não tem como não, Victor. Só no PC, mano. Só leite, gente. Só leitinho. É pro gato, né, pô? Venha. Play 2 nunca, Play 3 nunca vai ter esse gráfico, Play 4 não, Play 5 não, só no PC. Também essa versão aqui tá pesando quase 50 GB, gurizada. Com o mod HD Project, tá ligado? Ai, morrei! Porque todo mundo acha que eu cheguei... Cara! É a mesma coisa que achar que todo carioca é bandido, que todo... O baiano é vagabundo, tá ligado? Não tem nada a ver, só zoeira. 50 gigas, sim, mano. Comprei adaptador HDMI pro Play 2. Cara, melhora bem mais ou menos. Bem mais ou menos. Todo mundo? Legal. Ai, papai. Eu vou atacar a mão nos bestas, aquele vagabundo sem vergonha. Jaguar, triste. Vou nem falar a fama daqui. Pois é, mano. Pois é. Um clássico da televisão fez Facebookiana. Facebooketerana. Fui. Agora é um animal, é um cachorro, mano, de rua. Vamos virar lata. Do sul a gente chama de jaguara. Barbaridade. Esse aqui eu comprei, o Adriel. Comprei na Steam, mano. Paguei 40 pila nele. Às vezes tá por 9,90, tá ligado? Dá uma olhada. Hoje pode tá 9,90.
Mas eu paguei 40 pila nele. Salve, Suzete! Olha, ele jogava com o Neto, que legal, velho. Marca ele aí, pô. Boa tarde. Sim, tô tomando leite. Não, é moranguinho com leite. Leite condensado, ó. Bom demais. Moranguinho. Tomando leitinho. Oi, que beleza. Ai, ai, ai. Igual tuas primas, né, hoje. Venha. Venha. Venha, vem. Pô, o jogo do Necroterra foi massa, brother. Salve, Richard de Joinville, Santa Catarina. É nóis. Por irás viver. Espera. Fala, Adonai Vargas, tudo beleza? Eu gosto! Jacutinga Sul de Minas, ô louco! E pãozinho de queijo de Minas. Ah, pode ter de graça, Suzete. Do lado onde tu comenta tem um desenho de uma estrela. Se não for o Facebook Lite, tem um desenho de uma estrela. Tu clica ali e pode ter de graça. Clica na estrela e confere o saldo, viu, gente? Pode ter de graça. Oh, o Tutano é foda. Eu gosto. Final de semana o Muka me mandou um vídeo do carinho do Eu Gosto lá. Ele enchendo a cara. Mas tomou todas. Tirar de 12 neles eu gosto. Eu gosto um dia tirar de rifle. Eu gosto. De olho. Tá bom. Eu gosto, papai. Vinho Leon Intangível. Aqui o rifle faz uma baguncinha, né? Lucas, clica na estrela aí, Lucas. Ah, tirei antes.
Ô louco, mano. Cagada dupla, matei os dois, mano. Ajoelhou, tem que rezar. Eu gosto. Tô vendo Far Cry 6 e vendo a live. Tô jogando Far Cry 6 e vendo a live. Diz que o 6 não é muito bom, né? Pelo Steam você consegue colocar o game dublado? Tem que baixar o mod, mano. Baixar o mod. Mano, é difícil não. Pesquisa no YouTube, brother. É bem de boa, Adriel. Tem cupom na Blaze? O que seria Blaze? Eu gosto. Diz que você já tá no castelo. Diz que eu tô indo de boa. Tô indo bem de boa. Bem na maciota. Valeu, Yara Guimarães. A Carol, antes lá e compartilha. Obrigado, Carol. Não, é o Far Cry Primal hoje. Conhece só a Brasino? Não sei o que é Brasino. O que é Brasino? Não, peixe. É um peixe, né? Plataforma de apostas online. Brasino é um peixe lá que o Peter Parker vai comer na casa da Gwen Stacy lá no espetacular Homem-Aranha, sabe? Ashley, espera! Salve, Clayton! Ashley! O que é isso? Pra mim também, mano. É o jogo da galera. Olha os mão peluda aí. Aê, mão peluda! Moranguinho, eu gosto! Eu gosto! Já jogou 3, Agatha? O 3 é o melhor deles. Mesmo eu não tendo jogado os outros, acho que... Todos que jogaram acham o 3 melhor. O 3 e o 4, né? Mas joguei um pouquinho do 4, não curti tanto quanto eu curti o 3. Eu até queria fazer aquela tatuagem aqui no antebraço do... Conforme tu vai comprando as habilidades, ele vai fazendo as tatuagens, né? Eu queria fazer aquela tatu. Espetacular macetada. Ai, eu gosto, papai. Ah, velho. Feijão com tutano. Achei que era o novo. Não, o novo vai lançar só ano que vem, ô Jonathan. Mas nós vamos trazer ele ano que vem. Quarto 3 pra mim foi bom. Em 2014 eu joguei antes de ir pro internato do quartel. Ah, pode crer. Pode ir pá, pode ir pá. Maleta cheia. E aí, Steven? Como é que tá, irmão? Tudo bem? Como é que tá as coisas aí pra esses lados? Tudo boa? Na boa, aí sim. Só o ouro, então. Só o ouro. Ô, gurizada, o que vocês acham de deixar o like aí pra nós? Deixa o like aí, pô. Você coloca a logo do novo pra lançar mais pessoas? Miserável é um jeito. Não,
mano. Não. Dá pra deixar mais atual. Todo mundo sabe que não lançou ainda, né? Tá vendo? É pra ter a opção até de jogar em primeira pessoa. Vai ter, né? Tem rumores, né? Vai ter a opção de jogar em primeira pessoa. No Far Cry, Agatha? No 6? Eu gosto. E 3 balas, é, tá bom. É? O cara da motosserra vai ficar sinistro no remake. Cara, vai ficar foda. Eu acho que ele e o Bitores Mendes vão ser, tipo, perseguidores, tá ligado? Vai ser bem legal. Sabe o cara da motosserra lá do jogo do The Evil Within? Mas também certo, faltar um pouquinho de enchio. Pera aí, foi 2? Tá louco? Não é nada. O gato come até pedra, se duvidar. Tem jeito mais fácil de matar esses caras? Deve ter, mano. Ah, mas tem. Mas o Resident Evil eu detestei. Por quê? O 8? Andy, deveria ter o Robertinho do Gelo. Eu não sei quem é o Robertinho do Gelo. Eu tô desinformado. Salve, Matheus. Como é que tá, irmão? Tudo bem? Resolveu trabalhar, né? Eu tava viajando, mano. Tava jogando o Schmid de... Tava Jairim. Cabeça de gelo. Não entendo que não jogou o 7. Cara, eu acho o 7 melhor que o 8. Eu achei o 7 melhor que o 8. Do cara que tem que pegar a chave aqui, ó. Vamos ver se dá pra você vai dar o hit kill. Às vezes ele dá um hit kill aqui. E é GG. Mas é easy, ó. Só fazer isso. Vamos ver até onde eu vou com a maleta arrumada. Mas eu avisei, ô Matheus. Eu avisei em live, cara. Avisei em live, avisei no grupo do Whats. Melhor residente da minha califa tocando gaita. Ai, que tudo, papai. Eu sumi, não vi essa live. Não foi só numa live que eu avisei, tá ligado? Ah, eu não tenho culpa de ser boca aberta. Boca aberta.
Gurizada, quem puder deixar o like aí, compartilhar pra nós e conferir as estrelas grátis aí, essa é a hora. Aí está. Puta que pariu! Fudeu! Ele acertou, velho. Rapaz, você faz a live parecer fácil. Fala, Delzinho. É que eu joguei tanto esse jogo aqui, mano, que é de boa, tá ligado? Numa nice, tamo numa nice. Corre, Cleitinho, corre, corre, ô Deus da guerra. E pega o Rei da Sense. O Rei da Sense é foda. Easy, easy. Obrigado aí, galera, que compartilhou. Valeu, viu, gente. Entrou uma galera aí, uma gurizada. Aproveita e segue a página aí, moçada. Segue nós aí, viu? Clica aí no botão de seguir. Não sei o que eu vou jogar de noite. Provavelmente algum jogo de Play 1. Sei mesmo. Ô, Delzinha, de boa. Parte da jaula aí, pega e usa uma granada explosiva que tu sai rapidão. Ou usa TMP e na hora que eles caem, tu já começa atirando na... Já começa atirando na... O cadeado, tá ligado? Mas e a onça, Andy? Cabo de onça, velho. Pena que sua live cai toda hora na minha... Ah, pera aí. Aqui no celular cai na hora da minha live, sai 9 horas da escola. Ah, de noite? Lindo tesão, nerd gostosão. Ô, louco. Minha Karen fala isso de mim. Aquela pintada que eu te dei. Ui. A onça que dá pintada. Ai, que delícia. Não tem medo da onça que dá pintada, não? Vibe da noite, mano. Pois é, então. Geralmente começa às 9 horas, pô. Experimentou 100%. Eu nem quero que ela me experimente 100%, não, hein. Tô de boa, sim. Essa parte é chata, é de boa, mano. Tô de boaça. Cadê os fãs da Ada agora, hein? Cadê os fãs da Ada? Eu vou ter que cortar uma partezinha aqui, tá, gurizada? Porque tem uma música da copyright. Põe as mãos onde eu possa ver. Foi mal. Mas não é muito meu estilo seguir ordens de uma dama. Mãos pra cima, agora. Só um conselho, da próxima vez tente uma faca. Elas são muito mais efetivas. Leon. Há quanto tempo?
Ada, então é verdade? Verdade? Sobre o quê? Você trabalhando com Wesker. Veja o que você fez, seu dever de casa. Por quê? Pô, essa música dá pro copyright. Puta merda. Tô aqui vendo os bagulho aqui. Tem entrega no meu monitor. E para o cubo, copyright, meu amigo. Não, eu tava vendo os detalhes ali do e-mail. É, quem... Long gameplay dublando o quê, ô Jairinho? Dobrando o quê? Dobrando o quê? Meu Deus, como o Leon treme com essa arma. Fudeu! Nossa! Bem mole, hein? Eu não conheço Lua Gameplay, mano. Coletivo de abelhas é um montão. Montão de abelhas. Salve, Rafael Moura. Tudo beleza? A maior café de abelhas, então. Não lembro dele correr tão longe assim, mas tudo bem. E aí, Luiz Fernando Bravo, a Carvalho, tudo beleza? Tudo tranks? Filho da puta, cara. Olha o que ele correu, velho. Fiquei despreocupado, né? Achei que não ia vir. Wolverine. Eu não gosto. Tá cheio da gasolina, Wolverine, não. Desgraciado, desgraciado. Véi. Quem é o garoto de programa? Sim.
morre, diabo! Ele gosta. Ai, ai, ai. Morirás correndo. Morre. Aí está. Mas o anúncio voltou com força total, graças a Deus. Graças a Deus. Ajuda bastante, né? Isso ajuda pra caramba, né? Filho da puta. Tá aparecendo na tela do game, tá bom demais. O que, ô Jefferson? Fogo na plantação. Oi, Wellington! Muito obrigado, mano. Obrigado, velho. Obrigado, Brod. Valeu pela 50, meu querido. Tamo junto, hein? A venda, estranho. O que vai vender? O que vai vender? O que vai vender? O que vai pisar? Valeu. Aqui, vamos comprar o que mais? Com o pai de mim aqui, ó. Agora é a hora da morte do rapaz. Rapaz. Eu... Achei. Você tá malhando, não? Tô gordo. Luiz! Morreu com o pinto do rapaz. Agora que eu tenho a amostra, você não serve pra mais nada. Sadler! Meu garoto, Salazar, fará com que você tenha o mesmo destino. Aguenta firme, Luiz. Eu sou um pesquisador contratado por Sadler. Ele descobriu quem eu era. Não fale. Toma. Isso deve conter o crescimento do parasita. A amostra. Sadler pegou. Você tem que recuperá-la. Penetrada mais intensa. Luiz! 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 Tadinho do Luiz, tadinho. É muito humilhante tu morrer pelo pinto, chefe, cara. Ah, não, Wellington. Chega de filme de Resident Evil. Não dá mais, né? Vai um Pix Key. Key.
Pra mim, vocês que são rico. As ideias. Acertaram o espanhol. Luiz Inácio, mataram o Luiz Inácio. Opa! Você é Luiz Inaciofóbico? É, Shrey, fica aí que eu já volto. Oi, senhor. Vai trabalhar. Morirás, morirás. Tu não tá morto ainda, meu irmão? Corredlo, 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 corredlo. Cara, tô aqui ainda. Depois eu venho, então. Morirás, acertaram o irmão do Jor-El. Não vai tomar demais. Não, porque senão você vai ver a Ashley em 80D. O quê? Como é que é, Johnny? Mais liso que as fotos que os políticos estão fazendo agora. Ô, oh, Ashley. Curtiu o último filme do Resident Evil? Nossa, mano. Credo. Existe alguém que curtiu aquilo lá? Será, mano? É de doer os olhos, cara. É muito ruim, cara. Todos os filmes de Resident Evil são ruins, tirando as animações, né, cara? Aquelas animações 3D. Se bem que aquele da Netflix, né, aquela animação 3D é mais lixo aí. Bem ruim. Mas é horrível, cara, horrível. O Leon, nossa. O Leon, tá, dá pena do Leon. Parece o filme do Death Note, nossa. Prefiro os desenhos, é aquela animação 3D. Posso sair. Criadores de filme gostaram. Encheram o bolso, né? Ah, não, mano. Mas, aqueles com a Alice também é bem ruim. Tanto é que o último nem animei de assistir. Eu acho que vão fazer, Wellington. Ligado à câmera, mano. A câmera do filme. Meu Deus. Nossa, cara. Alanzinho, Quicksilver. Salve, mano. Clica na estrela aí pra conferir. Gurizada, tem que clicar na estrela pra conferir se tem a 75, tá? Não, não é só o cabelo, mano. Se fosse só o cabelo, tudo errado naquele Leon, tudo bem. Mas, cara, o Leon é um bosta, mano. Eu dou uma... Eu dou uma surra naquele Leon e ele sai chorando, bro. Meu Deus, criaram um bosta, um noiado. O Leon é literalmente um bosta no filme, cara. É um bosta. Os caras xingando ele lá. Meu Deus, meu Deus. O Wesker, gente boa pra caralho. Ai, cara, meu Deus do céu. O que os caras fizeram com o filme de Resident Evil? Tipo, não faz, tá ligado? Quer fazer uma coisa cagada? Não faz. Não, não faz. Não faz. Quer fazer algo assim? Não faz, cara.
ter Netflix no meio já é, mano, é complicada essa adaptação da Netflix. Ah. E agora vai ter a adaptação de Yu Hakusho. Meu Deus. Eu ontem tava vendo as imagens que lançaram lá de da série The Last of Us. Parece que tá bem fiel, né? Vai ficar bem legal aquela série. Eu acho. Acho que vai ficar bem fiel. E isso nós gosta. Ou faça bem feito. É, mano, exatamente. Isso deu trabalho. Aquela parte do desenho 3D que eu li o Chris no corredor batendo os... Cara, esse é o que eu acho mais, o menos bom deles, tá ligado? Já que é muito forçado. Nossa, cara, Agora, o Degeneration, que é o primeiro lá, e o Condenação, sinceramente... O Condenação é muito legal, cara. O Leon lá, brigando contra os Licker lá. É muito legal. Ele vai pra cima e chega uma hora que ele tá... Sei lá, não lembro se acaba a munição. Ele vai ir pra cima de um Mr. X lá, de um Tyrant... É pra cima de um Tyrant de com a faquinha, né, mano? E ele, cara, é muito legal a Condenação. Aí, esse último ali que é o Vendetta. Aí, cara... É legalzinho, tá ligado? Mas... Aquela parte da luta do Chris lá contra o boss lá, mano. Os dois se atirando assim nos pés e errando os tiros. Mano, pra que é aquilo? Tá ligado? Um John Wick do Paraguai. Como é o nome, Andy? Vou assistir. Não assistiu já? É o Degeneration, né? Resident Evil Degeneração. Aí tem o Condenação e o Vendetta, né? Leon! Ashley! Mandou bem. Desculpa, é complicada. Mano, nossa. O cara faz uns bagulhos. Pode ter certeza, vamos fazer um Resident Evil... Oh, não, outro exemplo. O filme do Mortal Kombat. Puta que pariu, mano. Pra que aqui? Horrível. Pra que colocar aquele personagem novo lá que ninguém quer saber dele botar ainda ele como um personagem principal, mano? Pra que? A luta do Scorpion Sub-Zero é a única coisa legal do jogo, do filme. Mas o resto, meu amigo... Espere. Meu amigo. Os bagulho muito... Nossa, é muito fora, cara. Esse assisti nem terminei. Ah, velho. Nossa, dá uma preguiça só de pensar naquele filme. Ei, Maurício, beleza? Como é que tu tá? Rafael Moreira Araújo. Esse trará lembrança. Venha. Seria outra merda daquelas, eu juro que peço emprestada a bazuca da Jill. Ai, ai, então te prepara. Prepara. Espere aqui. Wait here. Fala, João Vitor Alves, David. Tudo beleza? Tá na boa, mano. Tu tá bem? Mano, eu vou dar uma ruxada aqui pra ver se eu zero mais rápido, tá? Arnóbio Ribeiro. Salve, Arnóbio Ribeiro. Tudo bem? Tudo tranks? Para o outro que tu falou, não, o nome dele é Condenação, ô Jean. É o melhor deles. Vamos Resident Evil 4 clássico. Eu zerei as duas campanhas do Linho e da Ida. Faz tempo que eu não jogo a campanha da Ida, né? Já tem que clicar na estrela para conferir se vai ter as grátis, viu? Clica na estrela e confere no saldo que pode ter de graça, viu? O filme do aeroporto é o Degeneração, né? Se eu não me engano, ele é de 2007. Se eu não me engano, ele é de 2007. Vai zerar hoje, mano? Vou até zerar.
Pra ver se eu zero até as 5 horas. Zero. Eu vou pular o filminho, tá, gurizada? Eu vou deixar os mais legal. Já vai ser speedrun. Speedruin. Ah, muito. Ô, Carlos, tamo junto. Obrigado. Obrigado, meu irmão. Muito obrigado. Tá calor aí, mano. Cara, frio não tá. Não tá aquele calorão, tá ligado? Tá uma temperatura bem agradável, na verdade. Bem de boa. Vamos zerar rapidão aqui. Traz o filme do Resident Novo. Não pode. Toma copyright. Alguém mais odeia a parte do Krauser? Eu gosto, velho. Eu acho de boa. Krauser eu acho que é o chefe mais legal do jogo. Eu moro perto de Gramado, João. Eu moro em São Francisco de Paula, brother. No Rio Grande do Sul. Obrigado, Caio Freitas. Seja muito bem-vindo aí, brother. Nice. Vem. É muito bem-vindo. Filme de Resident do Black? Vixe, mano, Black... Pode ter certeza que não. Resident tem, né? Um monte, mas tudo ruim. Agora de Black, meu amigo. Tem a própria empresa que é dona de Black, lembra do jogo? Infelizmente. Deus da Guerra seria foda. Deus da Guerra, eles estavam com a ideia de fazer uma série, né? Não sei se foi pra frente. Aí vai ter zerar? Provavelmente, Hélio. Provavelmente. Salve, Dilson Brito. Tudo bem, Dilson? Gurizada, clica na estrela aí pra conferir se tem aquelas grátis, viu? Clica aí, dá uma olhada no saldo. Ou na estrelinha ou no presentinho, né? Clica aí do lado. E olha aí que pode ter 75 de graça, que ajuda muito. E é de graça. Se tiver um ator melhor, eu faço o Kratos. Ah, não. Então não é tu que vai ser o Cleitão, então. O The Rock ia ficar muito foda de Kratos. Ou Jason Momoa. Jason Momoa ia ficar bem legal de Kratos, né? Kratos. Fala, Beatriz. Como é que tu tá? Tudo bem? Sumida. Tá de boa?
God of War ficou sem sentido com o Kratos foi uma mitologia grega e a nórdica do nada. Sem história nem nada. Cara, tem história sim. Só que explica melhor no livro, tá ligado? No livro, explica melhor a história. E tem uma história em quadrinhos também. Pesquisem na internet. Eu tô sem granada explosiva. Espere. E é tanto uma granada explosiva. Chega lá. Putz! Que bosta. Vem. Mata-lo! Mitologia egípcia, não, vai ser a brasileira. Folclore brasileiro. Kratos versus Saci Pererê. Espere. Venha. Espere. Kratos versus Mula Sem Cabeça. Ah, bora. Oxente, Atena. Oxente. Não, agora o tio Zuckerberg pagou certinho, mano. Kratos vs Dragão Chinês. Mas vai ser no Brasil, pô? Fala, Tacildo! Tudo bom? Kratos vs políticos corruptos. Vai continuar contra o Thor, sim. Eu não vou pegar Arnobio. Eu vou só seguir viagem pra zerar o jogo antes da 5. Vou derrubar o casulão. Ó, que viagem. Pô, bem, Dacildo. Graças a Deus, mano. Pra conferir as estrelas, tem que clicar nela, viu? Clica nela e olha no saldo aí que pode ter as grátis, viu? Palmeiras não tem mundial? É verdade. Não, é speedrun, assim. Mas dá pra zerar ele mais rápido. Eu não sei fazer speedrun. Vou comprar algo? Acho que não. Dá um upgrade aqui no pistola. Tem um monte de coisa. O que vai vender? Não tem mundial, mas hoje é o melhor time do Brasil, né? Isso é tudo. Isso é tudo. Valeu. O que vai comprar? Olha o Alisson. Obrigado por conferir as estrelas, mano. Isso é tudo. Obrigado, viu? Tamo junto. É nóis. Mete míssil nesse casulo. O míssil eu vou jogar nos garradores ali da frente. Não vai dar ruim de eu ir correndo aqui. É verdade, tem que ter certeza, mano. Uma égua, filho da puta. Nossa, mano! Caralho! Tomei um golpe duplo. Fala, Daniel Knut, tudo bom? Nossa, aquela vez que eu zerei em 2 horas e 42 não morri nenhuma vez, cara.
Aqui. Essa aqui. Welcome. Vai encontrar o Flamengo, aí o jogo tem que encontrar o Flamengo. Ah, mano, o Flamengo 2019 era bem melhor que esse de hoje. Isso é tudo estranho. É um timão, tá ligado? Mas o de 2019 era bem melhor. Olha o time que o Galo tem também. Esse Facebook Gamer pro normal, nerd. O Facebook Gaming é só pra live e vídeo mesmo, velho. E lá tu recebe as notificações certinhas, né? Se quiser dar uma olhada lá, talvez tu goste. É bem bonitinha a interface do aplicativo e tal. Meu Deus do céu. Ei, Victor Hugo, tudo bom? Tudo trex? Ô, louco, bicho. Ô, bicho. A real, gurizada. E... a diferença de divisão de lucros aí no time da Série A do Brasileirão. O Brasil vai virar tipo uma Espanha da vida, tá ligado? Só vai ter dois, três times ali no máximo que vão disputar tudo. O resto vai ficar tudo escanteado. Sebastião, salve, mano. Tudo bem? Tudo tranquilo? Caramba! Só Flamengo e Palmeiras, é, mano. Verdade. Muita grana, tá ligado? Esses dois times têm muita grana. Muita grana. Tá de volta. Prepara o lombo. O gigante acordou. Não, cara. Você pode ter certeza que... Cruzeiro tá voltando, né? Que bom, porque eu gosto do Cruzeiro, mas acho que vai demorar, assim, pra ajustar a casa, tá ligado? Vai demorar pra ajustar a casinha. Eu sou torcedor do Inter, Hélio. Colorado. Oh, let's go. Morir es vivir. Ashley. Elishay. Leo! Senhor Kennedy, você não sabe quando é hora de jogar a toalha? Tô doido na Renata Fã. A Renata Fã, acho que já tem 50 anos, né? A Renata Fã. Ô, amor, joga aqui um pouco no meu lugar. Vambora. Agora que nós vamos zerar.
bem-vindo. Obrigado. Tem um monte de coisas. O que vai vender? O que vai vender? Valeu. O que vai comprar? Striker. Valeu. Isso é... Rocket Launcher. Volte qualquer hora. Tá caindo a porrada no Grenal, nerd. Cara, eu nunca fui assistir um Grenal em jogo. Nunca briguei por causa de jogo, tá? Quem briga por causa de time de futebol é só retardado mesmo. Tem que ser muito retardado pra brigar por uns caras que não estão nem aí pra ti, tá ligado? Cara que se matam por causa de futebol, né, mano? Como é que pode? Tá certo o cara torcer? Eu torço, tá ligado? Mas assim, ó, sair na porrada, xingar outra pessoa simplesmente pra ela gostar e simpatizar com outro time. Mano, se foder, né, mano? Pô. O cara tem que zoar, tá ligado? Tem que zoar e aprender a ser zoado, mano. Isso que tem que acontecer, tipo, o cara tem que zoar porque acho que tem que levar na brincadeira, né? O cara tem que zoar no trabalho, coleguinha e tal. E tem que saber ser zoado também, né, mano? Isso que é legal. Agora, os caras brigar por tudo é foda. Eles recebem o salário, caminham em campo, tá ligado? Porque não estão nem aí pro time, eles só estão lá pelo dinheiro. Um ou outro que tá ali por simpatizar com o time mesmo, por gostar do time. Enquanto isso, tem os trouxas lá brigando por causa deles. Ah, não. A Hyle fala puta. Tá aí ainda, Jonas? É, torcida organizada saindo na porrada, mano. Meu Deus. E pois. Jogo contra o Grêmio Cruzeiro, né? A torcida saiu na porrada lá também, né? Entre eles mesmo. Tipo, é mais difícil ainda de entender, tá ligado? Tu não entende os torcedores brigarem com outros torcedores. Mas aí tu não entende, tu entende menos ainda eles brigarem entre si, tá ligado? Vou levar o carro na oficina. Vixe, vem aí, toma logo comigo. Chega aí, chega aí. O que deu no carro agora? Tem que saber zoar e ser zoado. Exatamente. Exatamente. Pô, eu só fui num jogo do Inter, gusada, que eu fui levado ainda quando era criancinha ainda. Levaram pra conhecer o estádio. Aí, depois daquilo, nunca mais fui no jogo. Já fui lá na frente do estádio, mas não entrei mais lá. Foi em 2009 que eu fui no jogo contra o Boca Júnior. Bem-vindo! Aí, tem um monte de coisas. O que vai vender? Eu quero ver se eu levo a mãe lá, tá ligado? Ela nunca foi e eu quero levar ela pra conferir. Ela só foi lá na frente, eu acho. Valeu. Vou pagar um pouco que vai comprar. Aí eu vou levar ela pra conhecer, mas daí a gente vai num Grenal também. Daí a Karen, como ela é gremista, a gente assiste um Grenal lá na torcida organizada. Não, torcida organizada não. Na torcida mista, né? E daí lá na torcida mista não dá treta. CRF? Não sei, Cris. Sei. Homocinética? Putz. Mas dava pra te andar mais um tempo com a homocinética dele, Jonas. Aqui na loja até agora não vendi nada, tão fraco o movimento. Dia de semana, né? Só vende mais no final de semana, né, Nath? E é muito caro as camisas da Piticas, velho. As camisas aí 60 cor. Bora na Renner. A torcida organizada, o pau come, mano. Vai visitar a Argentina esse ano, nerd? Não, mano. Cuidado com as reservas do Flamengo. Pô, o Flamengo tem dois times, pô. Flamengo e Palmeiras. O time que os caras colocam é bom, reserva e titular. Cartão de hack. Fizeram o hack do dinheiro infinito do GTA, esses pau no cu. Aí não tem graça.
tô fazendo? Vai entrar. Agora dá. Para não enfrentar os gigantes aqui, ó, gente. Vai mandar a camisa do Capitão América. É, Nath. Sério, Nath? Hack do dinheiro infinito. Ô, louco. Ensina nós. Ensina nós aí, véi. Big Smoke. Era o macete do dinheiro infinito e não pararam mais. Ixi, mas vai demorar esse chaveiro, hein? Tá demorando esse meu chaveiro do Kratos. Adiós, muchachos. Perfeito. The Entrance de Sidney. É quase isso, ó, Joel. Depois do dia 5 vou enviar. Ó, vou até printar então, hein. Fala lá, Wilson. Tudo beleza? Boa tarde. Tá ao vivo, sim. Live gravada é coisa de fresco. Coisa de puto. Upgradear a minha. Bem-vindo. Minha metralheta. Tem um monte de coisa. O que vai vender? Isso é tudo estranho. Valeu. O que vai comprar? Dinheiro insuficiente. Dinheiro insuficiente. Quem queria mesmo? Qualquer. Mandar uma camiseta do Miran pro Andy. Pode ser uma preta da simbionte ou não? Eu queria achar uma camiseta do Miranha toda preta e só com a aranha branca, sabe? Igual a roupa do simbionte. Mas não acha, cara. Um forasteiro! Salve, Leandro Ribeiro. Tudo bem, mano? Só dá pra saber se a live não é gravada, se o Faísca apareceu. O Faísca tá lá no quarto, incomodando a Karen. Eu acho a coisa mais linda, fogo azul e fogo roxo, você é louco. Ah. Tá falando do fogo do mercante? Sim, tá, 60 FPS sim, olha isso.
travadinho. Eu tô bem, ô Leandro. Graças a Deus, mano. Tô bem demais. Não esqueçam do like aí, tá? Deixa o like aí pra nós. E clica na estrelinha que pode ter 75 grátis, viu? Ajuda demais. Clica na estrela e confere, viu, gente? Fogo do mercante. Tu gosta do fogo do mercante, safado. Ai, que fogo gostoso, mercante. A véia esperando. É anúncio, adoramos. Vai te falar que não deu um dólar ainda de anúncios nessa live. Agora que vai dar um dólar, 98 centavos até agora. Tem live que o cara faz tudo nada, se explode, pá, 5 dólares. Uma vez que eu abri uma live de God of War, deu 3.600 pessoas, deu 20 dólares, cara, numa live. Pô, 20 dólares. Imagina esses streamers grandes, o que que ganham, né? 20 dólares de anúncio numa live é muito absurdo. Sai, Lulinha. Sai, Lulinha. Mas foi só uma vez que aconteceu isso daí, né, né, João? Assistindo o almoço... Tô assistindo o almoço e comendo o Andy. Ui! Como é gostoso esse Andy. Almoçando agora, é quase 4 horas da tarde, Misael. Queria receber 20 dólares por live, eu também queria. Mas pra dar 20 dólares numa live, eu tenho que ganhar 2 mil estrelas, né? 2 mil estrelas completa 20 dólares. Não necessariamente, elas não aumentam, é a mesma coisa, hein? Cada estrela equivale a um centavo de dólar. Cada estrelinha. Agora, quando converte pra sair o nosso pagamento, aí sim. Aí. Recebeu mais atualização que Street Fighter. Será, mano? Não sei, não. Não, mas tem sim. Tem muita versão de Resident Evil 4. Dizem que tem gosto de galinha. O quê? O Mando Andy, o Nerd, tem gosto de galinha? Não. Já passou essa fase. Pior que eu tô fumando... Fumando, Andy. Fumando Andy assistindo cigarro. Ô, louco, mano. Amor, 5 horas a gente vai na loja ver o que a gente acha. Vai meter uns sucrilhos? Deu fome? Não, Gustavo, tu que é a lenda, meu querido. Tu é a lenda, meu bruxo. Ficando com sono já aqui. Uhum. É bom? Faz com leite pra ver se fica bom. Forasteiro! Residente é top demais, Michel. Ô, Michel.
É muito foda, né? Gozada, aproveita e segue a página aí, viu? Segue nós aí. Ed virou a lenda no Uruguai. Tão lenda que ninguém me reconheceu lá, pô. Adiós. Pô. Não, obrigado. Ui! Chegou bem perto, hein? Filho de uma égua, desgraçado! Ah, mano! Ah, mano! Tá, tá, fica uma cadela. Atiando. Bate mais de boa. Agora chegou um dólar, ó, de anúncio. Que delícia. Oi. Nerd Games, você de lá do Brasil? Sou do Brasil, mano. Diabo é isso, Joel. Diabo é isso, Joel, Jairinho. De no cadeado da porta pra antecipar. Né? Até dá, né? Aí, né? Luciano Pereira mandou R$3. Só vi Andy. Cheguei meio atrasado hoje. KKKKKKK. Ô, louco, Luciano. Muito obrigado, mano. Vou atrasado, mas tá aí, né? Vamos até zerar aqui. Obrigado, viu? Obrigado pelos 3 contos aí, meu bruxo. É nóis. Obrigado. Live Pix é só ouro, hein? Obrigado, mano. Ah, sim, pra fazer o... Sim, Josué, moro no Rio Grande do Sul, mano. Eu fico pausando o jogo pra... Eu fico abrindo inventário pra... Pra fazer o bug da Striker, né? Correr mais rápido. Ô, Lailson, faz isso não, Lailson. Não, Lailson. Cadê meus moderadores? Boa. Não bota link de YouTube aí, não. Nem o link, mano. Não bota link assim, não, mano. Fala, Gustavo. Fala que eu te respondo. Fala que eu te respondo. Ah, o bug é... Nossa, Joel, quantas vezes você já viu eu zerando esse jogo, pô? Aí, ó, pulinho correr mais rápido. Deixa eu apagar. Próximo link é ban. Ô, Guzado, não, bota link assim, tá? Manda 10 anos no Pix que eu deixo botar o link. Pô, mano, eu não tô jogando nada, velho. Começou que horas a live? Cara, a gente tá em live faz 2 horas e meia, velho. Você era quase 1h30, eu acho. Agora for, jogo. Jogo da for, sim.
Nerd nem almoçou ainda, almocei antes de abrir a live. Olá, Anderson Silva. Tudo bem, meu xará? Tudo Trunks? Residência do Evil? Residência do Evil. Adorei, adorei. Residência do Ivo. É onde o Ivo mora. E bolando. Você joga esse Resident Evil ou joga outros da franquia? Cara, a maioria das vezes é esse daqui. O 3 faz um tempinho que eu não jogo, mas logo eu vou jogar ele. Clássico. Trazer o 7 de novo logo, trazer o 8. O 8 quando lançar aquela versão em terceira pessoa, eu vou jogar ele. Partiu esbagaçar o Salazinho. Não deixem que escapem de la vista. Oh, bicho. Welcome. Esse dia eu vi tu jogando Black. Sim, nós jogamos aqui sim. Amanhã eu trago Black, amanhã de tarde. Vocês acham? Amanhã eu vou fazer live meio-dia, eu acho, cruzado. Daí a gente joga o Black. Tá boa? Valeu. Eu fiz cagada. O que vai comprar? Ah, fiz cagar. O que vai vender? Não era pra tunar a Red 9 agora. O que? Eu vou ter que passar isso? Ah, tá de sacanagem. Ô, macumbeiro! Macumbeiro! Olha a cagada que eu fiz. Colocar link no meu canal, eu pedi permissão, meu amigo. Uma coisa pra eu colocar o link do meu canal. Eu que pedir permissão, meu amigo, de todo o coração. Eu não entendi a tua pergunta, Lailson. Quer postar o link no seu chat? Não, mano, não bota link aí, não. Nem eu, quando tinha canal no YouTube, botava link aqui, velho. Quebra alcance, tá ligado? Agora, pagando bem, mal não tem, né? Pagando bem, mas não tem, meu irmão. Eu não botava nem do meu próprio canal aqui, brother. Oi? Olha o Daniel Grime.
Tamo junto, mano. Obrigado aí por conferir as estrelinhas, viu? É nóis. Obrigado. Clica nas estrelas aí, gente. Vocês também podem ter 10 de graça, viu? Obrigado. Tem um monte de coisas raras. Na Duende a gente colocava só o nome, é verdade. O que vai vender? É, vero. O que vai comprar? Presentinho aqui pra explodir a boca do Salazar. Come back anytime. Sim, pra qualquer streamer lá, Wilson, mas eu vou te falar que nenhum streamer vai deixar tu colocar o link do teu canal assim, brother. Como que faz pelo celular pra enviar a estrela? Do lado de onde tu comenta, tem o desenho de uma estrela. Vai ter que ser com o Facebook normal, tá? Facebook Lite não funciona. Quem não consegue mandar estrela quer mandar uma mensagem que apareça na tela, gurizada? Dá pra mandar pelo Pix também, tá? É só clicar no comentário que tá fixado aí, beleza? Pra clicar ali no link que tá fixado. Tá faltando ovo no inventário? Não precisa, não. Precisa, não. Mas clicando na estrela aí, tu pode ter estrelinha grátis, viu? Fica aí, confere o saldo aí. É na estrela ou no presentinho que fica do lado, tá ligado? Clica e olha no saldo que pode ter de graça. Ovo e sal? Temperinho? Omelete? Um monte de coisa. O que vai vender? O que vai vender? Valeu. O que vai comprar? Olá, Vladimir Souza. Tudo bem? Eu vou deixar pra vocês. Vocês são taradinhos. Ui. Tenho alguns negócios para cuidar. Te vejo depois. Mulheres. Eu odeio dar notícia, mas o Salazar já era. É o que parece. Sadler, por que não se rende de uma vez e entrega a Ashley pra mim? Seu excesso de confiança só pode ter subido a cabeça. Você liquidou os meus subordinados insignificantes. Sadler, você é insignificante. Oh. Diz que o ovo assado é mó bom, não sei. Esses dias eu caminhei e fiquei com o ovo assado, não gostei não. Tô zoando. Meu Face é normal, mas não tem essa opção de estrela. Que estranho. Certeza não é o Light? É do lado de onde tu comentou. É estrela ou é um presentinho, tá ligado? Mas digita exclamação 75, vai que tem. Aí, ó. Poderes do Leon. Lince negra. Incomoda demais. Boa noite, está tudo bem com você? Tô tudo bem comigo, mano. E tu tá bem? É, não teve, Anderson. Mas experimenta baixar o Facebook Gaming mesmo, mano. Ah lá, talvez funcione, hein? Que diabo de foto é essa daí, Joel? Tá doido, mano? Que caralho de foto é essa?
Já é noite nas Arábias. Vou baixar a ba... É, baixa lá e dá uma olhada. Pode ser que... Nerd, como é seu nome? Meu nome é Nerd Gamer BR, oficial. Tu sabe que meu nome é Anderson, pô. Tô jogando no PC ou no Play 5? Tô no PC, geral. Play 5, o gráfico não fica igual esse daqui. Não tem como pôr o mod, né? Miau! Miau! Me ajude, Leon! Miau! Ah, tu é novo aqui? Ah, bom. Tá explicado. É Andressa. Andressa é o nome de uma das minhas irmãs. Anderson e Andressa. Dupla sertaneja, meu irmão. Ah. E meu nome é Anderson. Tá vendo? Que coincidência. Se eu fosse, eu virava apoiador só porque nosso nome é igual. Tá difícil de pegar esses 50 apoiadores, hein? Ó, Nat Romanoff. Seja muito bem-vindo aí, então. Todo mundo é novato agora na página. Agora deu. Aqui em Angola ainda não chegou o jogo? Aqui em Angola ainda não chegou o jogo? Olha, mano. É, e tu que tem que me dizer, né? Porra, mano, no geral. Deve ter chegado esse jogo aqui de 2005, cara. Pelo Felipe Neto. Vergonha. É sem vergonha, Jenny. Tem mais de 3 dias, tem que virar apoiador, é verdade. Dá pra lançar o Tetris. O Tetris ainda é o jogo mais vendido da história, acho que é, né? Cadê os caras que tinha medo do Regenerator? Eu acho o Regenerator do jogo de Dead Space muito mais bizonho do que esse daqui. Os bichos do Dead Space é muito mais foda. O tchau Tamagotchi. Eu tinha que conseguir bastante apoiador pra voltar a fazer os sorteios. Fazer mais um sorteio do Play 2, hein? Sudoku. Sudoku. O primo sumiu. Acho que foi no, acho que ele foi no, na oficina, sei lá. Mesmo que... Vice estiver atrás de Soraya. É muito bom aquele vídeo, cara. Não fica atrás de... Risadas angolanas. Gargalhada angolana. Oh,
Gosto. Eu gosto, mano. Esse também eu gosto, mano. Mas daqui a 9, 10 minutos, 15 minutos, vai cair o público pra caramba. Vai ficar uns 60 pessoas assistindo, quer ver? Tem 113 agora. Fala, Marcelo Bezerra. Obrigado, mano. Tudo bem contigo? É muito engraçado eles caindo de cabeça. Ah, safrado. Dependente de qualquer coisa, na voia da Sorvaia. Sorvaia. Dependente. Quero ver esse bicho aqui, mano. No remake, mano. Vai ser muito foda. Let's go, guys. Senhor Negro, ele gosta de dar gagalhada, Soraya. Agora deu, né? Agora virou a... Espera. A live do rapazinho lá. Dá uma vidinha, porque nós já vamos levar uma porrada aqui, né? Ai, que delícia, papai. Só se tu quiser, Shirley. As lives voltou, João. Voltou, acho, irmão. Ah, isso fede. Tava de férias. Claro que fede. Quanto G, tá vendo? Queria que fosse dinheiro esse G aí. Já pensei. Já pensou? Olha as notas de G. A Ashley caiu de bunda num bicho de espinho, mano. What is that thing? What is that thing? O que é essa coisa? É bicho. Bichos. É bicho. Melhor Resident Evil da franquia disparado. Tu não acha isso, hein? Tu não acha isso que eu sei. Pra mim é. Pra mim é. E aí, Leandro, como é que tu tá, mano? Tudo bem? Nosso querido Nordeste. Tamo junto, irmão. Boa tarde, meu filho. Acha mesmo? Achei que tu achava o 2, mano. Pra mim, o 2 era o teu preferido. Mas por que tu não joga ele em live? Ele só não acha o que pensa. Tamo junto, Leandro. Cara mais bombado do Facebook Game agora. Tá virado em músculo esse homem.
O Tomorin também vai ficar bombadão, né? Melhor é o Resident Evil 6, Deus que me livre. Tá repreendido em nome de Jesus. Tô zoando, acho o 3 e o Code Verônica. Ah, viu? Já que o 3, o 3 é meu segundo favorito. O Code Verônica eu não cheguei a zerar ele. O 3 é meu segundo favorito. Tem uma porta ali. Vou ficar bombada também. Pra que fazer isso? Mas eu agora vou. Eu vou começar a correr. E sabe mais pra frente eu faço uma plaçãozinha pra ver se cresce um pouco. Tô muito magrelo. E eu não quero criar barriga. O único Resident que eu gosto é o 4, sério? O Code Verônica é grande e difícil. É, o Code Verônica eu lembro que eu joguei a versão japonesa dele, cara. Que eu tinha pro PlayStation 3, eu tinha a versão que era do Resident Evil 4 e o Code Verônica em mídia física mesmo. O japonês. A capa do jogo já era totalmente diferente, tá ligado? Era amarela e tal. Era a versão que era bem difícil de achar. Aí eu... vendi e não cheguei a zerar. Joguei bastante ali, mas não zerei. Resident Evil 5? Mano, você tem que ver como é que é o Resident Evil 5 aqui com recheio de bicho. É bonitão, velho. Bicho é bonitão. Eu trouxe ele esses dias. Trouxe. Eu trouxe. Ô, porra. Não curto outros Resident até porque só tive Play 2, isso então é. Não aprendi a gostar dos outros. Mas tem mais que um Resident pro Play 2, hein? Truxemo. Boa. É. Boa, Ezequiel. Truxemo. A gente vai virar socador de pedra. Preda. Leave it to me, Leon. Eu queria jogar o... Eu queria e não queria ao mesmo tempo jogar o... Qual é o nome, cara? Ih, rapaz, até esqueci do nome daquele Resident Evil. Play 2 lá, cara. Joga com os caras todo estranho, né? Bem-vindo. Curto todos os Resident, menos esse. Não, tu gosta de Resident, só que deu treta. Não, deixa isso pra lá, mas tu gosta desse Resident sim. Valeu. O que vai comprar? Volte qualquer hora. Joguei o Dead Eye no Play 2, achei bem da hora, né? Dead Eye. Espere. Tô ligado qual que é. Eu tenho vontade de jogar o primeiro Resident em primeira pessoa, que é o Gun Survival, né? Mas ele é bem feinho, é capaz da galera não curtir. Deixa comigo, Leon. Arruma essa maleta, me vem. Eu quero zerar rápido, Wesley. Aí vai assim mesmo. A gente trazimo. Boa. A gente trazimo é foda. A gente trazemo. Atrás de nós! Ai, papai, eu adoro, papai. A Brahma tá quente já é outra, mano. Mas eu levo uma hora pra tomar um latão de cerveja. Olha o fogo! Uma égua.
Não morri agora por detalhe. Maluco bugado ali, ó. Percebestes da onde que tu saiu, meu amigo? Adiós, muchacho. Fosse tudo comigo, né? Faz pra virar apoiador. Do lado da onde tu comenta tem uma estrelinha e tem um ícone verde. Só clica no ícone verde. É pra virar ou com cartão de crédito ou com o Mercado Pago, né? Dale, dale, dale um tirão aí no apoiador. Dale um tirão aí. Agora virar apoiadeiro. Tá difícil de pegar esses 50 apoiadeiros aí. Já deu 3 horas de live, agora começa a cair o público. Pretendo sim, Wesley. Vou ver se eu guardo uma grana pra gente comprar ele no lançamento. Daí no lançamento mesmo, vou meter ficha, cara. Fazer live de manhã, de tarde e de noite dele daí. Beleza? Agora é o Krauser. Bora, Krauser. Vou pegar aqui as coisinhas. Provavelmente o jogo vai vir custando uns 300 pila, aí é foda, mano. Eu acho que vai ser mais ou menos isso. 250, 300 conto.
fala 300, né? Diz 300, fala 300. Sei lá como é que é esse meme. Esse meme eu não achava muito engraçado assim, não. Esse fala 300. Há quanto tempo, parceiro? Krauser. Eu morri em um acidente 2 anos atrás. Foi isso que te contaram? Então você sequestrou a Ashley. Você entendeu rápido, como sempre. Afinal, nós dois sabemos de onde viemos. Nada, vocês têm... O que você quer? Vontade de assistir um Resident Evil diferente que mostra a história do Leon e do Krauser? Eu só quero a mostra que sabe. Que é só a mirinha? Gostaria de uma live desse Deixa jogo. Deixa Ashley fora disso. Sinto muito. Eu preciso dela para ganhar a confiança de Sam. Afinal, nós somos americanos. Ryan Furry, do Tekken. Eu não conheço muito Tekken. Então fala, Lércio, tudo bom? Então você se envolveu só por isso? Tchim, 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 tchim. Tudo pela Umbrella. Umbrella? Quase falei demais. Acabou a conversa. Morra, parceiro! O Leon era um recruta no Resident Evil 2, né, mano? Ele era um cabo. Ele tinha treinamento, mas era um cabo. Aqui ele já tinha um treinamento a mais, né? Do que no Resident Evil 2. O jogo se passa o quê? 6 anos depois de Resident Evil 2? Você pode prolongar a sua vida, mas isso não significa que irá escapar da sua morte inevitável. Comprecido com a barba do Tony Stark, é o Tony Stark pobre. Tony Stark pobre. Vocês já se conheciam? Esse filme não dá pra pular. Mais ou menos. Será que não tá na hora de você me contar o porquê está aqui? Talvez em outra hora. O pai tá aí de boa, tá atrás dos passarinhos. Não gostaria que os meus convidados se desentendessem. Você tá achando mesmo que eu vou te agradecer? O Brian tem uma cicatriz no peito. Vai saber se não é uma referência. Vai saber se não é uma referência. Não esqueçam de seguir a página aí, viu? Hoje de noite tem live também. Eu tô pensando em trazer... não sei se vou trazer, mas... Tô pensando no Silent Hill do Play 1, talvez. Ô, Laércio. Tu não achou ainda, Laércio? Parafuso que tu já perdeu na tua vida. Falta os parafusos, né, Laércio? Fala a verdade. Tem muita gente boa. Parafuso. Falta nessa cabeça aí. Do Pantera, meu Deus. Uns parafusinhos falta aí, mano, velho. Esse chefe é uma matéria rapidão. Quero zerar antes das 5. Fala, Renan Nunes Padilha. Tudo beleza, mano? O xará de sobrenome. Cada doido que aparece é uns parafusos em falta, às vezes, né? Bem-vindo! Tem um monte de coisas raras à venda, estranho. O que vai vender? O que vai comprar? Tentar. Jeito bem gostosinho esse chefe. Valeu.
Volte. Não consegue, Delzinho? É de boa, mano. É de boa essa parte da gaiola. Minha caulifler. Encarece comprar isso. Não, mas como eu quero zerar rápido, Noelson, preferi comprar, porque eu tenho que sair às 5 horas. E eu quero... Como eu quero sair às 5 horas, eu quero deixar um jogo zerado pra vocês, né? Então eu vou zerar o mais rápido possível. Mas não precisa comprar isso. Pra matar ele na faca. Entendeu? As ideias. Já deu, né, Laércio? É, Laércio. Calma, calma, periquita aí, Laércio. Ô, Laércio. Calma, pererequinha aí, Laércio. Ei, Misael, quando é que vai vir pra Caxias, mano? Falou lá. Tem jogão, hein, ó. Flamengo vai amassar um São Paulo. Ô, mas faz tempo que o Flamengo virou putinha do São Paulo, né? É igual meu Inter. Eu vivi pra ver meu Inter virar putinha do Atlético Paranaense. Ai, ai. Péssimo. Levar aquele combo de Jack. Olha, eu duvido, mano. Eu duvido muito. Mas eu quero. Esse combão aí, eu quero. Fazer um churras aqui, ó. Ter só ouro. Welcome. Tem um monte de coisas. O que vai vender? O que vai comprar? Dinheiro insuficiente. Estranho. Dinheiro insuficiente. Come back. Ele dá um grito igual um ganado. Any time. Ai, ai. Nerd, tu é beta, né? Não. O que que seria tu é beta? Alguém já assistiu a série do Sandman? Eu não assisti, eu sei que é baseado em HQ. Acho que da DC, né? Eu não conheço. Mas dizem que é muito boa a série, né? Queria morrer como meu avô, dormindo, tranquilo e não gritando desesperadamente com os 40 passageiros que dirigia. É foda. Aí é foda, mano.
procrastinador, Misael. Ah, pode crer, Laércio. Do nada. Começa falando de Rita de Cardillac. De Gretchen. Agora tá... Agora é o crítico de cinema. E aí, Anael? Como é que tá, irmão? É top, né? Vamos quase zerando aqui. Quase zerando, Resident. Ah, chato. Não fique parado aí. Vem e lute como um homem. Eu não vou cair nessa. Eu só quero me divertir. Tá gritando. Eu grito quando estou com... Puta que pariu. Pum. Desgrito. Ô, Laércio. É de virar onça quando fica com raiva. É a onça que dá pintada. Tu gosta? Vai zerar agora, né? Sim, não falta muito. Da doido. Eu já acostumei, parceiro. Tá no vácuo. Perde a Ju, mano. Agora deu. Agora é os noveleiros, mano. Agora é os noveleiros. Pronto. Prepare-se para a sua morte, Leon. Ah, eu não dou bola para Caps Lock. Ah, filha da puta! Esse daí, Misael. Tá, quando você se preocupar com letra maiúscula. Bom, é coisa séria, é sério. Pode ficar tranquilo. Comprei a Magnum, né? É chato, né? Tranquilo. Mesmo assim, eu leio praticamente tudo que passa aí, tá ligado? Aí. Ainda mais se faltam uns parafusinhos, né? Ah!
puta! Acho que sim, eu não sei se é o mesmo poder, mas que é poderosa igual uma Desert Eagle, é. Ah, velho, que chato! Ei, Márcia, tudo bem contigo com o Tailinho? Buenas tardes. Buenas tardes. Será que o JJ fica cego? Teste. Não, ele me vai a matar. Ele não tirou quase nada de vida, ó. Nerd gosta de ver o ciclo pegando fogo, às vezes eu gosto, às vezes eu gosto, às vezes é bom. Que é essa arma, o exclusivo dela. Fala, Tarcísio, tudo bem? Oh, porra. Mas não é um zumbi, Hélio. Eles são controlados, cara. São zumbis, tá ligado? Esse tava duro, hein? Ui! Ui, ui! Ô, louco! Ah, tá. Esse daqui era da bazuca dele, mais forte. Tudo certinho aí? Sim, só o ouro então, mano. Mas não esqueça aí do like, tá? Deixa o like aí pra nós e confere as estrelas aí que pode ter aquelas grátis, né? Cri toda hora. Uma zoiada aí pra nós. Uma bizoiada.
Valeu, Lucas Walt. Valeu, Lucas. Obrigado por conferir, mano. Tamo junto, hein? Obrigado. Fica na estrela aí, gurizada. Obrigado, mano. Boa. Não esqueçam de seguir a página, viu, gente? Nossa, ele deu uma cabeçada no chão agora, boca aberta. Olha, esse gato tá louco. Cuidado! Deixar vocês verem esse filminho aí. Valeu, quando a gente sair daqui, a gente vai tomar umas. Ah, só se você pagar, meu amigo. Tá um nosso. Boca aberta arrebentou, Barbant. Tá louco, Lars? Bora. E aí, Jonathan Joe, beleza? Orlando Oliveira também, salve, salve. Tudo bom? Tudo bueno? É? Tá marrom, então? Certinho. A horda da serraria é essa mesmo. Tô miserável, 500 ganados. Puxo de bode, mão de boi, tripa de porco mesmo. O lá. Deixa pra lá. Pra lá. Tô bem também, mano. Graças a Deus. Bem-vindos aí, viu? Não esqueçam do like aí. Sigam a página, tá? Pra não perder a live da noite. Confere as estrelas aí que pode ter 75 grátis. Confere aí, gente. Pressão na bobina. Pressão na bobina. Ai, caralho. Uma ego. Ai, ai. Pressão na bobina. Pressão na bobina. Ah, velho, mas que merda. Resident Evil 4 é legal, não é? É legal. Fala. Tá. É muito show. Ah, velho, quando o cara tá com pressa é foda, né? Corri um cacete, pô. Não deu tempo não. Só agora que vendeu um bagulho, ô Net, sério? Mas é no shopping, a loja que tu tá? Isso, se mata! Eu achei que era... Achei que eu tava equipado com essa daqui, ó.
só agora, desde as 10 horas sem vender. Caralho! Vai falir a lojinha? O shopping tá mega vazio. É, tem dias que vende pouco, tem dias que vende pra caramba, né? Dia de pagamento, que deve ser bastante. Embora. Tá, o último chefe, vou matar bem rapidão ele. Bem-vindo. Tem uma seleção de o que vai vender. Só queria entrar. O que vai comprar? Duas coisinhas. Valeu. Fazer a rapidão. Volte qualquer hora. Thank you. Espere. Olha o que é o Laércio falando sobre economia. Cara. Eu nem senti sua falta. Não sei. Tá perguntando. E aí, Wagner, tudo bem? Tudo bem? Uma arma perfeita para exterminar o boss. Peguei, mano. Boa tarde, fala André Vinícius. Boa tarde, tudo tranks? Confira as estrelas, deixa o like aí, viu? Desculpe, Leon. Passa pra cá. Ada, você sabe mesmo o que é isso? Não se preocupe. Cuidarei bem disso. Ada! Tenho que ir. Se eu fosse você, sairia dessa ilha também. E não é que ela perdeu? Aqui, pega. Melhor ir andando. Te vejo por aí. Faz o bug do jet ski, vou fazer assim. Por isso que eu não vendi a 12. Que gracinha. Isso é aquele maluco no filme do pensei que era aquele maluco do filme do Chris, é o quê? Oh, quem? Onde? Quando? Por quê? Esse é o último boss? Sim. Nunca vi esse jogo, Orlando. Só que eu matei ele do jeito rápido, tá ligado? Eu tenho que zerar antes da 5. Pensei que o maluco do filme era o Chris. Qual é o maluco do filme? Temos que sair dessa ilha agora, vai explodir a qualquer minuto. Vai o quê? It's gonna what? Já criou OnlyFans sim, Laércio. Pra acessar o OnlyFans tem que virar apoiador da página. Mas condenação... Ah, tu tava assistindo já, hoje é? Tem
Ele parece o Chris mesmo, mas o Chris só aparece no outro. Agora vamos fazer o Leon correr. Corre, voe, voar. Voe, Chris. Leon, firme, nossa, eu tô louco. Eita, Leon voador. E aí, João, chegou no finalzinho da live, mano. Tudo bem? Tamo aí, velho. Tava com saudade de vocês também. Tamo aí, meu brode. Só joguei Resident Evil 5. Ah, pode crer. Esse aqui é muito melhor que Resident Evil. Apresa a gente! Eu sei. Segura aí. Tô na live assistindo o filme, pode crer. Pode crer, Joãozinho. Ai, Joãozinho. Cadê o sorrisinho mais lindo desse Facebook? Só vou sorrir quando virar apoiador de novo. Tô brabo. Vira apoiador de novo. Era tão legal ter um apoiador. Tem que ser, ficava muito bonito do lado da foto do perfil. Vamos, rapaz. Tem live de noite? Tem. Live de noite. Não sei do que. Eu vou pensar. Vou dar uma caminhada. Eu vou pensar. Ashley! Para de morder a bota! Ashley! Cara, tá louco, velho. Cadê tá, você? Tá... Leon! Leon! Vamos. Bora pra casa. Parece uma ótima ideia. Missão cumprida. Não é, Leon? Ainda não. Eu tenho que te levar pra casa, esqueceu? Segue nós aí, gurizada. Então, depois de me levar pra casa, que tal a gente dar uma saída? Me desculpa. Eu sabia que você ia dizer isso, mas... Vai rolar a live de novo. Então, quem era a mulher de vermelho? E por que a pergunta? Anda, me conta. Ela é uma parte de mim que eu não consigo largar. Ui! Vamos deixar assim. Ui! Zeramos então, gurizada, eu vou encerrar a live aqui, quero agradecer a todo mundo aí que chegou junto na live aí, que compartilhou, que deixou o like, que participou, principalmente a galera que fica desde o início da live, muito obrigado, vocês são os melhores. A galera que mandou estrelinha, que mandaram pix, muito obrigado, gente, vocês são foda, viu, vocês são foda. Eu vou porque eu vou, eu comprei o monitor, ele tá vindo, Misael, eu vou... Nós vamos ver um hackzinho pra botar essa TV aqui que eu uso como monitor na sala, né? A gente tem que passar nas lojas pra pesquisar o preço. Já tá com saudade, mano, velho. Mas daqui a pouco nós tamo aí. Daqui a pouco nós tamo aí, velho. Não sei se eu não vou jogar o Silent Hill do Play 1, gurizada. Tô pensando se vale a pena jogar o Silent Hill. Ai, Misa, eu adoro essa música aí do CPM22. Vamos... Mandar uma gank. Não saiam da live ainda. Sem seguir a página. Sigam a página aí, velho. Desculpa. Segue a página aí, pô. Quem se importa com o Link Carrani? Congratulations. Parei pra olhar o cenáriozinho atrás ali, a arma e tal. Parabéns. Parabéns. Legal, velho. Ashley Graham, filha da presidente. Ela foi capturada por um religioso. Testigo chamado de 12 dominantes. E um Scott Kennedy 21 de... 21? Pera aí, 21... Não. 4. Manda geral pro Gebiarra. Vamos ver quem é que tem menos gente, mano. A galera que tem menos gente, tá ligado? Deixa o like aí, gurizada. Minha voz tá baixa, é porque eu não tô de frente pro... Assim, ó. Se eu fico mais pro ladinho aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Mais pro ladinho aqui, não vai detectar bem minha voz. Mas agora se eu fico aqui, fica melhor, né? Ah, vamos ver. Ui.
Parece umas porra aqui pro cara mandar a gangue. Eu vou mandar vocês ali pro GBA. Daí quando chegar lá, coloquem vim pro Nerd Game. Beleza? Fique com Deus. É.